Thank you Ah, oh, não. Ah, pronto. A pessoa esqueceu de tirar o filtro, não foi? Olha que bom. Eu comecei a live uh, com uma vozinha de bosta, não foi? Que bom. Esse, essa voz não estou. Pois é que nós andámos aqui a mexer umas coisas, a acrescentar umas coisas à live e a, houve uma pessoa que se esqueceu de tirar a porcaria do filtro. Não foi? E eu agora comecei a live com uma vozinha, enfim. Olha, até o, até o Taiki está a me ao fundo. Miau! Ai! Eu! Meu Deus! Dá lá para ver quem foi visto que se ouve dele daqui. Pois! Está tá a se rir porque sabe que, enfim, que deixou a, a coisa feita. Bem, eu estava a dizer. Mas agora até vou testar mesmo. Ah, agora vai testar mesmo. Então vai. Tens quantos, Tens quantos cookies? Google Dada. Eu mesmo só vou falar. Mas eu vim para vir o Muse. Eu não sei se está a dar ou não. Tá dar? Oh meu Deus. Eu ainda bem que eu viro o e Ainda bem. Mas pronto, Gugu, pronto. Vocês agora. Tem uma coisa nova aqui: o Google Dada, que é para eu ficar com Baby Voice. Pronto. Uh, também acrescentei que eu não tinha nada aqui, nenhum para pós-pontos, não é? E agora vocês têm cookie points para gastarem. Enfim, tá, tum, tum. tem coisas novas, porque vocês estavam sempre a dizer, e com razão, atenção, vocês tinham razão, que eu não tinha muito, muitos, muitas variações para vocês fazerem regime de points. Agora vocês têm uma catrefada de coisas. Uh, tem o Google Dada, pronto, o Highlight My Message, em princípio vocês quase necessitam porque eu vejo as vossas mensagens. Têm, pronto, o uh, Hydrate, né, que é para eu beber água. Já sabes que eu tenho sempre aqui a minha garrafinha de água. Espera, uh, como passou sal. Uh, se calhar está muito alto, pronto. Uh, entretanto, o que é que tem mais? Um, ele está a dizer para eu, para eu falar, para eu continuar a falar, está bom? Ok. Uh, o que, é que vocês têm mais? Tem o Sticker, também já tinha Tem um a Random Sub uh, Deve ser um Sub Emote eu, eu ando a tratar disso Ando a tra tratar dos emotes Vocês agora já têm um, podem utilizar Aliás, podem utilizar o emote Se quiserem, Vai fazer som uh, Send a Message E na Some Only Mode Que eu também não tenho o random Defect também eu Acho que nem sequer tenho, não sei se tenho o um site aberto ou não o Disorder é para vocês escolherem uma coisa para eu escolher, entre duas opções, seja o que for. Uh, Choose a Emote to Unlock, pronto, vocês ainda não têm isso, olha que chique, também já sabem o que é. O Modify Single Emote também, a é Titan também tem, mas tem o Boss Raid, que é para eu mandar, para vocês escolherem para onde é que eu mando o, o, o raid. E tem Show Me A Cat, pronto, que é para eu ir buscar um dos miaus. E pronto, e é isso. Uh, acho que daqui é tudo. Vocês mas também têm mitos novos, também. Já agora estou a explicar tudo. Uh, vocês também têm alguns... Ah, não está aqui a cena do DJ? Tiraste, não foi? Havia aqui a cena do DJ. Se calhar vou pôr novamente, porque pelos vistos acho que... Enfim. Uh, pronto, acho que não, não vale a pena. Mas eu tinha a cena do DJ, se calhar vou pôr depois, novamente amanhã. Uh, amanhã eu vou tentar fazer uma live um bocadinho maior do que hoje uh, vamos lá ver se eu hoje consigo vou conseguir jogar alguma coisa se o gongas entretanto não aparecer eu vou lhe dar aí mais uns 5 10 minutos um, o DJ era para vocês escolherem até 3 músicas para eu ouvir aqui, pronto, e, by the way não estou a ouvir nada mas para já pronto, não vale a pena e pronto, e depois os beats também, também têm coisas novas e, e pronto, e é isso Têm um micro Robin e outro da Zay. O uh, que é que eu ia dizer? Ah, dar o um shout out. Entretanto, a malta que entretanto me deu follow. O Kiblintz, obrigada pelo. DJ refere ao ao só. Fazer é, quando recebes bits. Não, DJ era mesmo com pontos. Uh, era 1500 pontos, não era? Uma coisa assim. Não, era só mesmo ritmo de pontos. Não era bits, não era com bits, bits. Há um com 5 com bits e há outro o, o Good Morning. É com quantos? 30, não né? Pronto, eu meti os pontos os bits assim, vá, baixinho, 5 e 30. Pronto, não é muito exagerado. Nada com 100, nem com, nem com 200. Ainda não tenho assim nada desse valor. Uh, vamos começando baixinho e depois. Um, exato. Então, estava a dar aqui o shout-out. Vocês já sabem que eu estou sempre o shout-out. E portanto, uh, às pessoas que me seguem, quando eu estou offline ou quando estou a acabar. Alive, uh, Okie Blinds, obrigada pelo follow. Ao Blackfire, a Blood. Blood não, não sei, se é Blood, não sei se é A ou U. Atenção, eu ponho, eu É sempre o um nome neutro: Bloody Swarm e a Maria, Maria. Essa aqui é a menina Maria Plain. Obrigada pelo vosso follow. Se vocês estiverem entretanto aí, digam oi. Uh, e pronto. Uh, os beats, eu acho que. Uh, pronto, eu meti 5 que era assim o mínimo que eu, que eu conseguia. Um, não pera, o 5 é qual? pera o 5? Cinco... Não, acho que o 5 é que é o good morning e 30 trin é que é a coisa, não é? Pronto, ah, ok, eu troquei-me, troquei peço desculpa que eu troquei-me uh, e é isso. Entretanto, também estive a pensar. Um, eu tinha aqui a parte do DJ no, nos points e eu tirei. Na, ontem por, por uma razão é porque estou com um bocadinho receio de ouvir aqui música Eu não, geralmente as músicas nunca vão para o vod, vocês só ouvirem os meus vods vocês ouvem sempre a minha voz porque eu tenho a parte da música do Spotify no outro canal de áudio, ou seja uh, nunca vocês a mim nunca vão ter o correr o risco de ah eu vou ouvir o vod dela mas se entretanto a música der strike por copyright nós vamos cortar o áudio não, a música nunca vai para o vod Portanto, vocês vão ouvir sempre a minha vozinha. Uh, só que nós pensámos o seguinte: é que há o risco de, enquanto eu estou live e estar tá, tá a ouvir alguma coisa. Eu basicamente estou isso aqui. Basicamente é metal e, e, e músicas do género. E que poderia haver a, a hipótese de alguém dar um strike no canal por causa da música. Eu sei que já me disseram: ah, isso é muito raro acontecer, mas pode acontecer. Ou seja, o que é que eu vou tentar fazer? Vou tentar não ouvir música ao máximo. Às vezes, quando estou aqui a falar com vocês ou quando estou a jogar certos jogos, é ou isso. Também tentar ouvir música que tem. é tipo free. Um, por exemplo, aquele género de música que eu ouço no, que está a tocar no início das lives. E pronto, e é isso. A minha rede hoje está top e às vezes está alegre na tua voz. A sério? Será que é da net ou será que é mesmo da minha. que é mesmo da live? Já estou com medo. Já estou com medo! Uh, e é isso. Deixa-me só ver se para acaso... Eu, eu, eu fechei o Discord, não devia ter fechado o Discord. Acredito que seja na minha rede. Uh, já agora, senhor. Uh, senhor, Orelha, está a trabalhar? Ou está em casa? Vou baixar a resolução para confirmar. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Pronto, eu acho que. Eu vou dar mais 3 minutos, entretanto. se... Talvez o arquivo. Oh, eu apanho-te sempre a trabalhar. Ele não está online, o Gongas não está online, portanto eu não vou estar a tagar. Eu se calhar vou mudar aqui vou jogar, vou experimentar jogar o Never Alone. Ah, vou tentar não chorar aqui não está claro quando a coisa aqui funcionar avisem-me, quando a Twitch funcionar, avisem-me pronto deixa lá ver se aqui funciona Ah, vamos jogar Neverland, vamos lá ver. Eu tenho. Provavelmente vou ter que pôr a cena do áudio e tal. Ah. Eu tenho que. Oh meu Deus! Agora vai ser divertimento para quem tem fonte de Gugu Dada. Gugu Dada. Gugu Dada. É agora. Eu vou fazer isso, vou começar a dizer Gugu Dada e depois quero ver. Never Alone tem, tem muitos pontos, <laughs> pois eu imagino que, que sim, não é? Eu não sei se por acaso se recebes pontos por seres móveis não sei se tem algo, se, se isso se tem alguma influência ou não, eu acho que consegues ver. O senhor vai vai-se vai divertir. Ele ainda é que ainda não começou com, com o Miau Miau. Ah, peraí, deixa-me só. Tenho que fazer assim, e tenho que fazer assim, e tenho que fazer. Lá. Deixa eu ver se dá. Eu sei que quem tem sabe ganha mais pontos. Sim! Eu estava a pensar se. Se ele por ser. Ou não. Eu não consigo. Não ouvi eu. Conseguiste ouvir o, o, o miau? Ele nem sequer aparece aqui. Ouviste o miau? Não. Pronto. É uma coisa a resolver pelos vistos. Eu não ouvi miau nenhum. Uh, eu queria deixar aqui. Eu acho que provavelmente vou de, conseguir deixar aqui o flyer porque não. O Lithium Fio deve aparecer em alguns multiplacores. Um sim, sim, é o que eu estava a dizer aparece. Pronto, já agora também tem aí para a time quem quiser adicionar na time. Já sabem, tem aí o código de, de friend. Já agora, deixem eu só ver se. Se aquilo que eu meti na, no. no Instagram para avisar a malta se. se, se funcionou. Ai, que é só. So. Tem aí o código quem quiser adicionar. O jogo não tem sopa não? Porque eu ainda não fiz aquela, aquela coisinha. Game Audio é uh, executable and now. Espero que tenha. Vocês já estão a ouvir o som do jogo? Eu estou para aqui. Já? Não? Mas eu adicionei. Uh, não estar. Ah! Ah. Uh... Não, foi aqui. Eu fiz aqui uma. Yeah. Já está. Já está? Já está aqui já. Ok. Pronto, vocês já estão a ouvir o som. Eu era o que eu queria. Ah, só estou aqui a ver uma coisa muito rápida. Epá, mas o. Uh, uh, Twitch, porquê é que tu estás a. Uh... Tá bem, ok. Pronto, está. Sorry, sorry, sorry. Uh... Eu nunca joguei este jogo, by the way. Eu não sei se vai correr bem ou não. Provavelmente não vai correr lá muito bem, porque, enfim. Uh, vamos lá ver, entretanto. Ok. Uh, let's go, space to continue. Se eu tivesse. Acho que está bom, acho que está. Os fãs não estão a funcionar. Pois é. Já deu para perceber, não é? Não sei o que é que se passa, mas. Eu vou abrir então um aqui o OBS, porque lá está. Eu acho que esta live foi assim um bocadinho mais para ver se as coisas funcionam. Ahn. Uh... Eu já vou, já vou jogar. Deixa eu só ver se, se as coisas começam a funcionarem. Convinha. Convinha a funcionarem. É, foi por isso mais que eu abri live. Uh, eu já estava para pensar em jogar este jogo desde a semana passada, mas. Uh... Ah, ok, ok, ok. Já sei. Já sei. Pronto, make sense, não é? Uh, ok Pronto, eu agora tenta tentar lá tirar daqui Discord. Eu não sei qual é a diferença entre play... e play tales. Fox Foxtales, eu não sei qual é. Vou tentar experimentar o play normal. Ah, Cultural Insights. New game. Uh, o que é que ele diz? Meow. <laughs> pronto já começou uh... <laughs> ah Miau uh... <laughs> Ai espera eu play fox tales pois plays... não what huh? content ah ok já percebi então então não então, não, não queremos Vamos só fazer play normal. New game. Ah, I'm native people who have tried for thousands of years in one of the most formidable environments on earth. Pá, yeah. eu não vou Eu não vou oh, tentar. Não. Oi? <laughs> Pelo menos ainda são só meados. Se fosse daqueles sons de. de... Se tivéssemos opções no show

Já agora vou ler a história, <laughs> não é? Mas possivelmente será na língua nativa deles, não é? Por acaso acho que nunca tinham ouvido. Ah, tadinha da foca. Foco, é uma foca para um marinho. um leão marinho.

Ah, uh, tab to watch. Ok, ok, mas entretanto dá unlock destas coisinhas. Bem, eu, queria... Yeah, eu queria fazer isto, já me estava aqui a dar uns nervos. Uh... Sim, mas eu queria ir mesmo ao jogo, ao gameplay em si, não é? Ok.

RUN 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 Deixa-me de ver se agora, olha Ah Ai fox ali Dem, dem ah. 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 Não Está a falhar Está a falhar um bocado Está a falhar? Está Anete? Oh, Ou... yeah, anete. anete está a falhar? É yeah. Dem <laughs> menos aqui ainda não acho que ainda não caiu, mas Oh crap! Agora o que mais faltava agora era a net falhar outra vez. Pelos vistos à noite não é daquelas vezes em que não quer. Não quer funcionar. só ver se. Ele aqui ainda, ainda aparece. Acho que eu. Ah, tá quase louco. Está assinada já a puxar muito por. Eita! Olha boa! Agora, agora é que fiz esta bonita! Não se, percebe, não se percebe nada! Ah! Olha fixe! Não se percebeu nadinha! O que está a passar? Ah. Joquei. Ah, ah, não vou fazer fugir do urso outra vez. Coitava. E há como fazer fugir do urso outra vez? Of course. Eu estava à espera que um jogo como este estivesse a puxar muito por, uh, pela net, mas. Imagino que seja é só o tutorial, né? Ah, que tal? Eu ficava aqui. Alvo é porque está muito leve neste lado. Não sei bem porquê. Uh, playing co-op mode. Ah, não tenho. Uh... Ah, ok, ok, ok. Ah! Tadinha, tadinha, tadinha. Não sei o que é que de fazer. Não, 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 não. Espera, como é que eu... Fugiu para o outro lado. Ai, será que salto por cima dele? Ah, ok, ok, ok. Ah, ah, tadinha. Ah, ok, ok, ok. Ele ainda tem? Ah, não. Coitadinho do urso. Uh... acho que prefiro jogar com uma raposa. <laughs> Se der é a opção, quero jogar com uma raposa. Uh... Hum, que fofa, hum, estou fofinha. Já com uma raposinha, sorry, mas. Too cute! Olha para aquilo, olha as patinhas. Ah, uh, tab... Ah, acho que não necessito. Alô, senhor quero! Como é que estás? Entretanto, já... Espero que já tenhas jantado entretanto. <laughs> olha. Espera aí, deixa-me dar-te só Por acaso eu queria que Marcos. aquele clipe do. Marcos. Ah, já jantaste. Opa, olha, isto um, é Que aquele clipe do Party Animal se calhasse. Era engraçado. É. dizer. <laughs> é. Eu, interessante, também já jantei. Mas pelo menos, a neto não está a querer recuperar hoje. Eu tenho que eu esse mês ainda, ainda é antiga. Ah, essa mesa ainda antiga, pintada vermelha por, por mim. Ah, ok. Entretanto já mudou. Alô, Sérgio, como é que estás? Está tudo bem? Deixa-me também te dar o, o SO. Quer dizer, isto devia ser é o senhor, senhor moda fazer, mas pronto. Não é? Não é? A Yara me tinha sempre debaixo olhar para nós. Ai, ah, eu também era devido depois. Depois pintei a mesa em creme em e o meu pai levou Ah ok! A pois bem? a Yara devia te passar dos géneros é que vocês estão aí a comer <laughs> no genero. Está tudo bem, Sérgio, obrigado e tu como é que estás? Entretanto era para, ter, para jogar logo, <laughs> <gole>, mas é <laughs> uh, crua! Parecia que estou a jogar uh, Never Alone. Uh, foi à primeira Só que eu sou um Vou começar é que a chorar, sim? porque eu é coisas com animais <laughs> eu começo à a chorar. A primeira mesmo! Estavam lá dois a tentar e eu agarrei uma, <laughs> <laughs> uma... crua. Ah, isto é o Fall Guys. Eu é acho mesmo? que só joguei Fall Guys uma ou duas vezes. Pô. Isto correu é mesmo bem, meu. Ganhei a prova <laughs> em Muito primeiro rico. lugar. Uh, mas eu vou, eu vou lendo, lendo que vocês estão... Ah, não, não é preciso... Coisa... Bem, estou a jogar este joguinho. Acho que ele já tem alguns aninhos, mas pronto, é. Estou a jogar com a raposa. Eu não jogo nada, tive sorte. Eu acho que eu joguei. Ah, tadinha. Oh, será que ela consegue? Ai ah, é sim, tem que ser assim. Uh, lower shift. Não, left Shift, né Espera, uh, espera. Meu Deus, eu estou aqui meio perdida. Eu só joguei duas vezes e, e pronto. E acho que consegui passar a primeira fase e a segunda fase, mas depois... <laughs> uh, se... Ah, ok, ok, ok. Agora, W para ela, para a Nuna. Clean rope. Amiga, sim, vai, sim. Ah, não tem que trocar. Ok, e agora sim. Isto é preciso... Ok. Se uh, isso caso fosse ao contrário, será que ela também mandava-lhe a roupa para a Fox? Não sei. Um, eu já era para ter jogado este jogo a semana passada, mas disse assim. <laughs> a pessoa vai chorar. Oh damn. Ah, oh, vai, rápido, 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 antes que venha o um Blizzard again. Nós não queremos isso. Está okay. tá a salvar qualquer coisa. Uh, brace against the wind. Ah, ok, ok, ok. okay. Left control. Oh. amiga, mas não andas? Ah, ok, ela fica parada. Ok. É a primeira vez que estou a jogar isto, portanto. Uh, tab... Sorry, esqueci-me, amiga, desculpa. Uh... Não, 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 não Não, não, não Damn Eu não estou habituada aos controles disto Tadinha de dar repouso não faço uma coisa dessas Já sabia Ok Okay. Ah, este jogo parece fixe Sim, este eu por acaso, eu é tinha Eu tinha na Epic e onde ia ver jogos que eu poderia jogar Para não estar sempre a jogar a mesma coisa Não é que eu jogo sempre a mesma coisa, eu costumo jogar Pronto, vá, Pedal of Exile Tekken, jogo LOL, também já joguei TFT, já joguei Darkest Dungeon E de vez em quando vou jogando Outras coisinhas e eu vi este, este, este assim. Ah, tinha o. Uh, como é que era o outro? Um, Spirit of the North? Não. Também é com uma é raposa. Pronto. Uh, só que eu acho que é a alma de uma raposa. Enfim. Eu disse assim: bem, vou chorar. Depois eu vi este e eu disse: bem, este parece-me ser um bocadinho mais calmo, mas provavelmente também vou chorar. Porque cada vez que, é, que, é, que, é, que são animais eu já sei. Ah. Uh... Oh! Ele vai-me dizer qualquer coisa, certo? Ah! Helping spirits! Ok. Então tem que... Tenho que saltar. Ah! ah Fox é que guia os espíritos, ok, ok, então tenho que trocar para a Fox. <coughs>

Tenho que trocar para a raposinha Por acaso eu acho engraçado que eles foram alguém... foram... Pronto, contrataram... Eu não tenho calma, não é? É, tenho que jogar com os dois, tenho que ir alternando um, por exemplo agora aqui a raposa é que guia os espíritos Pronto Só que eu tenho que ter calma Ah sim também pode ser jogado com duas pessoas Sim Ah Consegui, consegui, consegui Dava para jogar com o op Não é por isso que ele estava-me a dizer que podia jogar com o Hop. Uh, ok. a ah, Espaço. Ah. And space press while climbing wall. Jump from. Ai, Jesus, meu Deus do céu, isso vai ser.

Tem que me dar para a miudinha Tenho que andar e controlo tipo assim, quando vier o blizzard. Ok. Mas a raposa é tão fofa também a deitar-se. Tadinha, cada vez que ela se molha. Ah, não! Não fui a tempo de dar o salto. dor no coração cada vez que a... que a raposa faz o barulhinho, parece que sou pisão. Um... Ah, não, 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 okay, ok, ok, ok. Agora consigo, agora consigo. Pronto, provavelmente vou ter que fazer assim porque um blizzard antes de eu chegar lá acima cima. Não, não, mulher, não. Calma, ok, vem outro, não é? Vem aí, outra. Tenho a sensação que sim. Não, pelo visto, não é só quando aperta é água. Ah, não, tem que ser, tem que ser a raposa. Ah. Ah, não, não. Ok. Ela passa aqui por baixo. Espera, uh, então como é que a miúda passa? Tem que ir de volta a dar-lhe uma corda, não é? Uh. Aí, como é que era? Tem que ir buscar a miúda? Será? Ok, ok, ok. Dem. Não vier aqui deste lado. Isso. <risos> <risos> Bem, gerenciando é aqueles que querem chegar a este ponto. Ok, agora vai ter que ser a raposa. Não salvei porque a minha não consegue. Yeah. não estava para aqui a tentar lembrar do nome de um jogo assim do género. Ah, a raposa magoa. Oh meu Deus. Ah, o Trine, Sim, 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 sim. E também há aquele de que eu também cheguei a jogar nesse time. Foi, consegui. agora, não estou a conseguir. Ah! Nossa, okay, ok, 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 ok. Não! Ok. Ah, socorro! Está a ser. Ah. Um... Ok, agora tenho que mudar para a raposa Ok E agora tenho que mudar para a miúda Isso senhora Garra-te Isto provavelmente é só o básico, não é? Porque isto está de ter uh... Ah Deixe-me ver se eu sou o comando. Não sei se permitirá, talvez. Ah, não. Ela chegou à aldeia e está tudo a arder. Crap. Olha, vocês não vão me fazer chorar, não é? Já está tudo a arder. Já está tudo a arder.

Não? Left Shift. Boa noite, Aquila! Como é que estás? Está tudo bem? Uh, como é que foi a tua semana? Uh, não era isto. Espera, como é que ela. Não é Control, não é Tab. Não, porque tab é isto aqui. Estou uh, a tentar ver. Deve ser que é a corda, não é? ser, Deveria ser a corda. Eu posso sentar aí para baixo. E ver se... Acho que não, olha. É que a miúda não consegue chegar cá acima. Não é. Pois, a miúda não consegue. Portanto, tem que ser mesmo a raposa. Espera. Uh, espera estás a ver? vai se okay. rápido <coughs> não, a cena é que este espírito tem que ficar abaixo está ah? é para trás para trás? para ir para trás? sim, para trás um bocadinho para trás um bocadinho ok é para, é para trás com a raposa sim, tem que ser com a raposa sim já não dá mais do que isto. Espera, não, cadê? Se calhar. Ai, os, ten os tentáculos. Uh... Espírito, por favor, vem! Já ok, espera Agora se calhar só corra a periga primeiro. Ok. Ah! Estou uh, a jogar agora! Uh, então nós também já tínhamos este jogo na Epic já há algum tempo uh, E eu nunca Eu já o tinha visto, já o tinha de Ah, tenho que jogar o jogo Mas depois não, nunca cheguei a fazê-lo E agora? Era para jogar League of Legends Oh não, e agora a raposa também não consegue Ok, consegue sim <laughs> um, Eu acho que vou precisar da raposa Oh não, o que é isto? Ah, é o tal gajo, não é? Uh, e até agora está a ser giro. Tadinha ah, Possivelmente é daqueles jogos que, vai, que o senhor vai, vai fazer o senhor chorar, não é? Ainda agora começou e já está um bocado deprimente. E a vida não vai conseguir saltar isto. Ah! Uh, isto aqui é um bocado instável, não é? Acho que provavelmente. Ah, não, já sei! Já sei, já sei. Deve ser que o vento deve ajudar a subir. Ok, lê para ali. Quando for para aqui, deve ajudar. É isso, é isso, é isso. E agora, como é que tu saltas, mulher? Ok, saltou. Ah, possivelmente, este, este jogo é mais pela história em si do que. Ok. Está na hora de, da raposa. Tipo, anda cá. Espírito, por favor. <laughs> mais abaixo um bocadinho mais ah deixa lá ver se eu consigo não, provavelmente não dá para ah dá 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 ok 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 dá dá sim ok não consigo é mais daqueles para descobrir o que é que a pessoa deve fazer com o environment, não é? O que é que permite? Oh, eu acho que tem a ver qualquer coisa aqui. Oh. Não! Ah, consegui, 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 consegui. É, tem muito a ver com isto. Uh, sim, sim, eu percebi, amigos. Obrigado por me terem dito isto. É, eh, é do género do Limbo. Eu o Limbo também já joguei. Uh, é, é desse género sim e yeah. são gente para cá são jogos que eu gosto bastante Isto é já agora é sobre quem para quem não só chegou agora é sobre uma tribo de do Alasca nativos do Alasca Uh, sim, o Limbo. Sim, tem mais ou menos este género, sim. Eu por acaso já vi, o Limbo. Acho que, eu acho que tenho um Limbo na, na Steam. Deixa-me só ver, já agora. Só para não estar aqui a dizer disparatos uh, Site scrolling, não é? Uh, YouTube. Para não só não estar a abrir a, stream. a Steam. A Steam. <laughs> uh, Conheceu o What Offline. É do estúdio Tuga. Eu acho que eu ouvi. A uh, Limbo Game, generalizando, sim, sim, pois eu limbo também, também já joguei. E o Limbo também um bocadinho disto, também é, é um género também de puzzles. E tens que às vezes ir buscar caixas para também, um bocadinho assim. Pronto, uh, tens que ir buscar. Eu, eu sei que já tinha jogado e ainda não cheguei ao, ao, ao fim dele. Ah, eu também tenho esse, o Rui, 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 eu não sei, por acaso, sei como é que é dizer. Sim, joga o limbo, Sérgio, a sério, vais gostar bastante. Um, eu esse ainda para casa não experimentei, mas é aquele das cores, não é? Que é para trocar as cores conforme o environment. Um, mas o limbo eu já joguei. Acho que ainda não cheguei ao fim dele. Um, e por acaso não sei em que parte é que eu tinha ficado. Mas eu lembro de gira daqueles que. Por exemplo, tens que ir buscar numa caixa para depois subir, para depois. Há umas alavancas para depois, depois travares. As alavancas tens que fazer certas coisas dentro do environment para conseguir passar, para conseguir saltar é, também. É um, é um género deste também. Um, é muito giro. Eu, por acaso, limpo... olha se vocês quiserem que eu traga aqui... É assim um bocadinho mais parado, uh, mas mas pronto é, é uma coisa a pensar porque por acaso são jogos que eu que eu gosto bastante. <laughs> Alô, Máquina, tá tudo bem? <laughs> uh, este, ao contrário do lim o livro também tem assim um backstory triste, mas este, uh, pronto, por causa da raposa. Vocês já sabem que eu com animais eu vim sempre uh, fico sempre a chorar. Uh, já agora eu vocês estão aqui a ver o flyer da Mia uh, acho que faltam 212 euros para ajudarmos a Mia vocês têm aqui os dados todos uh, do Sim uh, ah claro claro quero boa chamada sim sim até já uh, se vocês puderem ajudar a Mia já sabem uh, eu acho que ainda não tinha falado no início da, da live mas fica aqui vou deixar aqui um bocadinho enquanto falamos uh, Boas, tenho muitas cookies a derreter. E yeah. há. Tens quantas cookies, uh, Rui? Já agora. Quantas é que tens? Eu devo ter uma carrada delas. Mete o knock knock. Uh, 12. 22 mil? Eu, homem, pode fazer aqui uma festa quase. Uh, sim, mas eu, agora nós temos novidades. Vocês fizerem, têm os novos comandos para vocês experimentarem. Vá, dá lá um miau dá lá o um miau se faz favor vocês aí têm agora coisas novas para se entreterem temos muitas coisas novas sim senhor uh, mas tentas experimentar dá aí o, o miau para a malta, malta ouvir o miau ah. miau <laughs> pronto, tem o miau aliás está tudo muito à volta de, de gatos porque... lá tá. é muito on brand porque eu tenho gatos <laughs> e faz sentido Uh, e pronto. E eu, por acaso, o. Eu, eu se escrever, vocês veem, pera. Uh... Miau! <laughs> por acaso não está. Quer dizer, vocês no chat conseguem ver, porque eu eu própria. Ah, o emote do eu, pois tu não tens. Sim, amigo, podes mandar. O emote também dá. Dois. Pronto. O emote também, também faz o sonzinho, portanto. É. Yeah. E também, eu, eu tinha uma runa, não sei se vocês se lembram, eu tinha uma runa aqui no lugar aqui dos, dos tiers, aqui dos subs, e agora tenho, tenho umas orelhas de gatinho. <laughs> Ai, essa, essa, essa tem que ser mesmo feita sem ser, não, não existe um, não existe filtro querido, é mesmo assim tem que ser sempre eu a falar pronto, e eu como tenho assim uma voz anasalada, ajuda imenso <laughs> alô, agora como é que está o querido, está tudo bem? olha, penso imenso de desculpa estar a cumprimentá-lo assim, mas é que alguém me deu ridinho no olho, que chique então, eu tenho que falar pelo menos assim durante um ou dois minutos: Como é que tá tudo? Tá tudo bem? <laughs> Pronto, já chega. <laughs> Meu Deus. Um... Já agora, como é que estás? Está tudo bem? Eu era para jogar-lhe igual mas foi tipo. Desti. <laughs> Desti. Desti de tudo. Ai, ok. Ok. Uh... <laughs> é, mas, mas isto é uma piada, isto tem, isto tem um contexto. Já agora, falando aqui no contexto, uh, o contexto é que houve alguém que, que se meteu comigo no Instagram, mandou uma DM, uma coisa completamente desproporcional. Uh, depois começou a fazer algo, ah, disse que eu devia ter OnlyFans, mas do nada, do nada, não, não foi provocação nenhuma, foi do nada ele mandou: 'Ah, que não tens OnlyFans?' Eu, hã? Como assim? Se... Está tudo bem. Uh, depois eu. Ele diz que não gostava de gente hipócrita e não sei quê. E depois uma conversa muito homofóbica e muito. Enfim. Depois eu acabei por mandar -me uma mensagem porque ele estava a dizer: Ah, não gosto de hipocrisia e depois as pessoas devem ser felizes como são. Depois eu mandei-lhe um áudio e assim: Olha, então tens um bocado hipócrita porque se tu dizes que as pessoas devem ser felizes como né, com aquilo que são. E tu estás a dizer que és, que és contra os homossexuais? Então estão aí qualquer coisa que não está bem, filho. Há aí qualquer coisa mal resolvida. Uh, depois o, a pessoa ouviu pronto, a minha voz e disse que eu tinha voz de beta de Cascais. Não, tia de Cascais ou beta de Cascais. E eu, pronto, já. Yeah. Uh, quem me der, uh, era sinal que era rica. Uh, mas não. <laughs> eu vivo. Uh... Alô, Nórdico, está tudo bem? Deixa-me dar-te também um S.O. Eu tu faço stream. Eu, eu às vezes esqueço Não é por mal, amores, é só mesmo que a minha cabeça. Uh... Deixando só ver se tens. Ah, tem! Tem, tem! Ah! <laughs> tem, tem! Uh, eu acho que todas deviam ter OF Old Friends. <laughs> Olha para casa, uma das minhas melhores amigas, nós fomos amigas desde os 4 anos. Portanto, já somos amigas há. há, há Quase 30 anos, não é? Um... Mas... mas pronto, então o senhor disse que. Disse. Olha, eu agradeço o follow S.O., mas não faço lives à Mas, mas não, não interessa, nós aqui. Ah, eita. -se -se -se. eita! Me deu um espirro que eu até me assustei. Uh, eu aqui dou sempre S.O. E por favor, se vocês fazem lives. E eu não nos dou S.O. porque eu às vezes não sei quem é que faz ou não, porque a minha cabeça... Enfim, não é verdade. Por favor, digam que é para eu dar, ok? Um, pronto, então o senhor disse que... Olha, que... <laughs> que eu era tia de cascais eu fiquei muito, muito triste porque quem me dera porque se eu vivesse em cascais era bom sinal, é sinal que eu se calhar era rica. Mas não, eu só moro bem, morava num, num bairro social e agora também em casa mora num bairro social, apesar de tudo, apesar da casa ser, ser, ser nossa mas pronto e uh, é isso uh, depois a pessoa continua a mandar DMs a dizer oi, oi, pois era, primeiro dia assim uh, eu vou perfasear a pessoa, é mostra os tetos uh, e depois às tantas dias para eu não mostrar portanto o homenzinho estava no outro dia ele reapareceu-me e eu disse, ah, olha, e dei-lhe bloco. <laughs> Foi só assim. <laughs> Mas pronto, não há de ser nada. De vez em quando. Não sei. <laughs> yeah. uh, eu não vale a pena estar a mostrar, provavelmente aquilo deve ficar para lá. Ah, eu ainda denunciei, ainda disse já Ah, eu vou denunciar isto. Ainda fiz reporte ao Instagram e o Instagram disse, ah, não, não, ele não está a violar nada em termos de aqui de. Do Instagram e eu, pronto, tudo bem pronto. É que eu tinha Acho que tinha feito harassment ele disse, não, não, isto está, está tudo on point e eu, Então estou está on point, então olha Então se está on point, tudo bem um, Vocês é que sabem Quem sou eu Hã? Para saber o que é, que é harassment ou não uh, Não, amigos, acho que não quero Acho que não é necessário estar, estar sempre Constantemente a ver o o Insta já deve receber tantos reportes desses que eles já nem devem ligar. Ah, agora é que é as cordinhas. Agora é que é. Agora é que é a corda. Um, sim, sim. Uh, claro que sim, não é? Mas... Uh, como é que era? Não, era W. Não, espera, não. Uh, era W. É isso, W. É isso. Um, Claro que com isso deve receber muito isso, mas realmente era, não é? Realmente. Ó, oh, amigo! Ah, é daquilo que eu tenho que ir com o vento, provavelmente. Ok, aqui não. É agora aqui. Ok, tem, tem que ser o timing perfeito. Mudar a cena. Ah, vocês não, não me estão a ver, pera. Yeah, realmente. <laughs> que parva. <laughs> um... Espera, o okay, que vai assim? E agora? Uh... Uh, eu acho que se eles forem lá para baixo. Ah não, não. Se for lá para baixo há lá mesmo umas coisinhas lá mesmo. Ok. Uh, grab. Ah, ok. Ah. Uh... L lower shift A ah. e para mover até onde? Ok, agora tem que ser a raposa. Estou <laughs> a ver, estou a ver. Não, ok, ok, tem que ser assim. Ah. Conseguiu e agora tem que ir aqui largar isto. Não é de vez em quando eu esqueço. -me. Agora tem que mudar e agora ela tem que se aproximar. A... Isso, isso escalar e agora não se vê aqui nada. E agora amiga, como é que eu faço? Ok, ok. <laughs> Ah. E agora vou para o Agora vou para onde? Ah, a Raposa está a ir ela própria! Ah! Não, tem que ser mais rápido, ok. Sorry, sorry, sorry. Ah! Rápido, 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 dinheiro! Ah! <laughs> ah, coitada! Ah, que desgraça! Meu Deus! Não! Espera, ah. então ponho-me aonde? Aqui? Não, não mas não! Não, raposa! Não, raposa, não, amigos! Não, repousa não! Pera, então ponho-me... para Onde? NÃO! Espera, isto vai ser daqueles agora que eu vou ficar aqui em meio ano Por onde é que eu tenho que saltar? Ok, ela tem que fugir, ok Ela está ali tipo... Está uh... ali o símbolo dela, Ela para ela ficar ali? Amigo, expliquem por amor de Deus! Ah, encontrei uh, Valiant Hearts The Great War, o um jogo que, ch que chorei no fim. Ah! Era para, era para dar uma morraça no puto! Eu vou! Fogo... Ok, aqui. Ah! Olha amiga, por amor da santa, eu daqui nada estou a ir com a raposa que é muito mais rápida do que tu, amiga, tá? Do Orin e do Insud. Su... In acho que deve para pela espanheira, por isso não faças isso outra vez. Pera, estou aí agora. Inside! Ah, eu acho que essa é passar está para ali, mas depois. Não é. Não é? É para saltar é para trás? Deve ser. Ai que. Parece é física, estás. É que se tem a física, parece é que eu falei no Sa! Obrigada pelo teu follow, thank you for a follow. Tá tudo bem. Ai! Ah? Ai, eu tô. estou quase. <laughs> estou a descabelar já! Ok. Oh. Sa. So, I don't know if you speak Portuguese or English. Let me know. Ok. Ok. Quando ele tem aquilo na mão. Ok. Atrás. Atrás. Não, não, não é daqui não. Ok, eu acho que. Só para onde é que eu tenho que saltar? Ok, pelo menos aqui já não me apanho. Tem para onde é que eu tenho que saltar? Não é por aqui. Eu acho que é ali para cima, certo? Ou deveria, deveria ser. Oh. Será que eu tenho que trocar? Amiga. Ok ok. Eles ficaram com medo da raposa. Era isso! Ah. Mas é o mental breakdown que eu tive agora. Eu juro que tive um mental breakdown completo. Ah. É, gostou, mas foi. senhora é que é para fazer? Por favor, dê-me algum comando que seja para fazer alguma coisa. Será que agora consigo ir por aqui? Ah, I guess. Uh, não? Era Como é que era? Pull... Era... Control... Eu já não me lembro. <laughs> control não as uh, left shift ah não é? OK agora é correpos Ah crap Não, para trás, isso Calma uh... Provavelmente eu não terei Para ali Não Isso, isso Ok, ok, agora é mandar-lhe uh... amiga, agora é contigo <laughs> Ok amiga, também isso.

Quer é para ouvir? Oh, Alguém, okay. eu estava a esperar que o homemzinho acabasse. Ah, uh, Acho que não, não preciso de, ouve, de ver mais a cena da bola, para a da santa. Uh, amiga e a raposa, né? Uff, é daqueles que eu tenho. Mas isso é, está me top. Tá pois bem, eu acho que então. Hold... Tem que mudar, Jesus, pena. Não tem que mudar para ela para ela saltar primeiro. Uh, depois, muito é de apanhar é um jeito disto, não é? Uf. Não. como é que eu vou passar aí? Não. Porque isto escorrega, não é? Tcharam! Ninguém foi preciso de nada. Ah, Portanto, provavelmente vamos lá por cores também, não? Ah, aqui um blizzard qualquer.

Estou a usar sim, senhor. Não, oh. não se porta ouvir coitadinha da, da, da raposa a queixar-se, ah, sim, não. Ok, agora tenho que chegar aqui. Não, ah, okay. ah. Amiga, <laughs> queres pôr me? Ah, no fundo lá fi, posso pôr para ser um bocadinho mais uh... não caias essas posso meter Vai que feio o blizzard tem que ser muito rápida Vem, o Blizzard. Não. Este jogo é bastante ambiente em termos de som. Sim, é assim um bocadinho mais. Como é que eu faço isto? Espera. Uh, acho que tem que ser a raposa. Muito provavelmente. Não, pera. Eu acho que tem a ver com a raposa tem que se pôr uma posição. Eu acho que não. Ah, pera, espera, sim, sim, sim. Acho que tem que ser assim. Ah. Espera aí, estava de ser um acerto com isto na raposa. Nice. Ok. Puxa, só por causa disto. Tá, então, minha. Ah, ok. Ela aqui abaixa se tem que ser deste lado. Não! Não, não, raposa. Meu Deus, o não foi necessário. Agora aqui sim. Agora aqui. Uh... Oh, não! O vento, pera. Não, Eu vou ter que aproveitar com o vento, né? Uh... Exatamente. Isto é tudo uma estratégia! Isto é tudo uma estratégia imensa! Pronto, e agora, amigos, o que querem que eu faça? Eu acho que é muito longe daqui para ali, mas. Ya, yeah, muito longe. Vai estar também Uh... Pera Ok uh... Não Não estou a perceber Oh não, o que é que eu já estou aqui a fazer? Já estou aqui a alterar a Sim, agora ele não se mexe, como é que eu saio daqui? Salta com a corrente. Ah, ok, pois é isso, é isso, é isso. Ah. É isso, eu esqueci-me desse, desse, desse promenor. Ok, este é. Okay. Eu já tinha feito isso e agora armei-me em parva. Completo. <laughs> oh, obrigada a ter aqui o Doutor. ficar Espera aí, mas como ah. é que eu faço? Eventualmente ia-me aperceber, mas ia demorar se calhar um bocado. Ah! <laughs> ok, é para eu correr, é para eu correr, é para fugir. Ok, vá, foge, foge, foge. foge.

Oh. Ah, Mingo, por amor da santa, larga-me, deslarga-me. Deslarga-me, eu não quero. Please leave me alone! Eu só sou uma criança! Uma raposa! Ok, não a consigo controlar aqui. Coitados isto é pior que sei lá o quê? Ah tá. Por dois dias. Ah, não consigo ver a cara da rap.

lá, Não! Ela também não sabe nazar, não é? Ela também não sabe nazar. Ela não sabe nadar. Convém ela aprender a nadar. Quer dizer, não deve ser muito propício. Eles nestas zonas aprenderem a nadar, porque a água é geladíssima, Mas pronto. Uh uh, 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 uh. Start... começar a... Uh. Oh! <laughs> oh meu Deus, outra vez um urso polar. É isso mesmo que nós estamos a precisar. Urso, olha aí tantos peixinhos, olha! Ah não são. Provavelmente são... Eu sei que aqueles peixes devem ser... Ele não vai conseguir passar aqui. Ah. Eu vi a cena dos peixes. Não, espera, mais aqui, mais acima se calhar. Ok, para fazer aquilo, mas uh, uh, como é que eu faço? Só mano dos peixes, eu vou tentar tipo isto, não uh, 3 frames por sec. Ah, ok, é para dar no urso si mesmo. Não, não é isto. Mais uma vez, o stream está a lagar, já percebi. É para dar no urso, não é para dar na, naquela cena de sims ah. ah, eu acho que deve ser assim para trás. Ah, não, estão ali os peixes. Ok, é. ok, é o é a raposa ok pausa, pausa o um jogo mesmo voltou, voltou? Ah, ok, ele vai tentar ver o que é que se passa não sei porque eu se calhar vou deixar de fazer lives durante a noite porque ele está sempre a lagar durante a noite, a net desliga-se o OBS desliga-se e está sempre tudo a desligar. Hein? Eu se calhar vou. <laughs> What's going on? É engraçado que eu ontem estive a fazer live, estive a jogar a League of Legends, estive com o Discord ligado, a malta esteve toda muito divertida e só agora é que está. A neta está a falhar, o que é que se passa? Ah, que... what's going on? Há qualquer coisa que está a passar. Ah, eu não sei se é com a net, se é com. Se é com o próprio Twitch. Calma, micro. Não tremas. Poderá ter a ver com neto, qualquer coisa. Uh, essa será aí do, do Riot, que pode se pode ser. Desligar, porque não, já não vou jogar League of Legends? Provavelmente isso não é League of Legends, isso é do Valorant. Uh, Deixa-me deixa beber água. Estás a procurar aqui do Never Alone? Uhum. Então deve ser para baixo, não? Se for por ordem alfabética, Sim, não aqui, esqueces. Hum. Vou ser Aqui. Rimworld. Bem, olha, eu tentar. Isto é tanto. Vejo que o OBS não me caia. Como foi da outra vez. O simplesmente caiu. Foi uma bela bosta. Foi na terça-feira à noite. Ah. Deixa Acho que, tem, que tem a ver qualquer coisa com a net <laughs> Ah! Fugir, fugir, fugir. Fugir. Não, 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 não! não. Já estava demasiado perto, será? Devo, não consigo correr mais rápido do que isto, não? Uh, não é só Daneta, acredito que seja do próprio ah, jogo. Tá o urso só quer ser teu amigo. Eu acho que ele quer ser demasiado amigo, um amigo demasiado próximo. É o que eu acho que, que ele quer ser. Uh, uh, eu sempre que vejo a, gosto muito quando vejo a coruja. Strange. Eu acho que ele deve gostar muito de carne humana e de carne de raposa. Ui, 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 tem que ser rápida aqui. Ah, não, a raposa! Vai, vai, vai! Não! Calma, eu consigo. Uh. Ah, não, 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 raposa, raposa! Não, não! Calma, calma, calma. Eu gostava mais, creio que a raposa, que a raposa é mais rápida. Ok Ok, aproxima-te Ah, rápido, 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 não! Meu Deus, os timings desta bosta ah, Amiga, mandaste para o, chão, para o pago, por que razão? Ah, eu detesto cenas com timing Tenho que ficar naquela ponta. Oi! O que é que se passou? Ah, estava a ver. Ok, eu acho que nesta ponta estou safa. E acho naquela ponta ali também. Nesta aqui. Let me check. Ok. Uh. Esta aqui é muito inconstante. Esta aqui da. Ah, oh. acho que não vale a pena ainda correr, não é? Porque ele vai fechar, entretanto. Opa, ok, aqui, mas pois esta faz esta porcaria. Ok, tenho que ficar aqui nestas pontinhas, né? Não! Eu vou-me descabelar. Eu vou-me descabelar com, com este jogo. Não, não posso ir, não posso ir. Ok. Pá, eu acho que com a raposa é mais rápido. Sinceramente, a raposa é mais ágil do que a miúda. Uh, dar tempo ao tempo. É o segredo. Pois é o segredo. Como assim? Ah, Ficou ali no cantinho, por quê? Ah. Ficamos aqui na ponta? Aqui vá na ponta, <laughs> calma. Não! Ah. A miúda não consegue saltar aquilo! Ai, meu Deus, a miúda não consegue saltar aquela bosta! Aqui já a tá tá calor. Ah... Outra vez o urso, Oh valha de Deus. Mas eu não vou ficar aqui. também não chegar ali. E agora como é que a miúda vai? Como é que. Espera, a miúda se calhar dá ali com o. Não, amiga, vira-te. Não, amiga, vira-te. Não! Ai, amiga! Não! Ok, tem que ser a raposa Ah, volta o leque Pause Gente, aqui já também par de jogar, não é? Também já estou... Tô... Não é que esteja adiantada, mas... Já depois para jogar aqui um bocadinho Se bem que eu queria passar esta é parte do urso Meia noite é tempo de... Já vais tequila, já vais descansar Ah, sabe Espera <laughs> isto, isto deu. Ah, deu coisa de. de coisa. Agora, agora, agora tem uma coisa diferente. Eu antigamente tinha uma runazinha, agora tem umas orelhinhas de gato. Uh, já, já tá? Já voltou? Já voltou. Já não tá le, o leg, o, o coisa. já não está a fazer já está boa net é a outra pergunta ah ok pronto não tudo bem ele estava-me aqui a dizer ok contar está no pause ah não viste nada ah eu tenho que é eu como eu própria neto sabe a mim própria já agora não é senhor tweets um... e então eu vou tentar nós temos estado a trabalhar isto não é isto, amigos, nem isso que eu quero fazer. Ah, consegues ver aqui? <laughs> Miau, está ah, aqui umas orlinhas, mas eu tenho. Já é como se eu tivesse 3 meses a uh, ter 13 então tenho assim umas patinhas. Eu não sei se vocês conseguem ver as patinhas. Mas eu tenho umas patinhas por cima das orlinhas. Ah, uh, deixa eu lá ver. Deixa eu ver se eu consigo passar a parte do urso. Ok. Uh, se calhar é para ir aqui. Ok. Não. Não! Ah! Eu acho que é sim. Eu acho que tem a ver. Não! Oh. Eu vou com calma. Eu quero pelo menos passar esta parte. Não, raposa não. Talvez então, se fosse um gato, vê, se fosse uma raposa. O gato já tinha mandado o urso colocarás porque uh, gatos. Uh, o Paulo parece resolver. Não. o ah, que é que eu agora faço? Não sei, amigos, eles pedem dizer o que é que eu tinha que fazer, não é? Ok, isto é de certeza. <laughs> Como é que eu consigo saltar aquela bosta? Sim, não. Ah, e agora? Pronto, e agora ficamos neste impasse? Uh... Uh... Ah não, agora é miúdo, ok. E agora queres que eu ponha o que é onde? Okay. ok, lá abaixo. Aqui. Não! Volto outra Vou ter que derrotar o urso assim. Eu estou na vida nervoso! E eu estou a rir de nervoso. Ah. Não resolveu nada. Ah. E agora? Se podes partir, isso O quê? Parte com a Raposa ou com a Miúda? Não é com a Raposa. Ah! Ok, é para me pôr aqui. E Então, e agora o que é que querem que eu faça? Não! Ah! Sim, ele agora diz-me para eu pôr aqui. Sim, e agora? Sim, e agora? Ok, e a miúda agora vai ali abaixo. E dá com o... pronto. Ah, eu agora vou subir como? Sim, amigo, eu agora subo como? Eu quero só que me expliquei uma coisa. Como é que a raposa sobe aquilo ali? Expliquem-me que eu não estou a perceber. Sim, e vai para aí. Depois como é que a raposa sobe? Não é? Eu não estou a perceber como é que a raposa sobe para ali. Uh, salta por cima. Já tentei saltar por cima, não dá. Uh, tipo. Não dá para saltar por cima sequer. Eu estou no carro no dia e ele não dá para saltar. Eu vou tentar mais uma vez, mas ele não dá. Não dá. Este jogo tem probleminhas, vai tendo lags e é só o nível da transmissão porque ao lado do PC está mal, pois do lado do PC está normal. Uh... Não, não dá. Ele quer que eu vá para aqui por, por toda... Passa por cima da pedra. Não dá, por cima da pedra salta por cima do urso. Mas por cima da pedra naquela coisa? Mas a cena é que eu não consigo voltar a saltar para aqui Não vale a pena porque Não dá Hã? Salta por cima do urso usando a pedra parede Como assim? Não dá, Rui Como é que eu consigo saltar daqui para aqui? Não, vai passar por cima do urso não dá para saltar por cima do urso, ainda não percebeste? Não dá! Pronto, ah! Usa a parede! Já percebi que eu vou usar a parede, mas não. é tenho. Tá bem. <laughs> Bianca, ah! obrigada ah! pelo teu raid! Ah! Oh, como é que correu a tua stream? Wait wait wait, oh. wait, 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 wait. Já agora bem-vindos a quem vai pelo raid da... <laughs> obrigada pelo teu follow. Opa, oi! <laughs> Olá, Semuri, peraí, eu vou, vou, vou ler as tags as todas. Espera aí, deixa-me só fazer pausa, senão eu não vou conseguir. Uh, bia Muse, Ai meu Deus, eu vou. Tentaram assassinar nomes. Alô, está tudo bem? É, Bia, posso chamar... Posso tratar por Bia? Pode ser que eu, eu acho que assim vou, vou, não vou assassinar nome de ninguém. Obrigada, Doom Knight, pelo teu follow. Como é que vocês estão? Como é que está a ser? Eu vou tentar ler, ler as tags. Uh, Biaca Muse brings the music. Uh, Biaca Raid main music musical always. Oi, calma. Ah, vi a do Obrigada. Já agora. Obrigada, São Oh, meu Deus Agora vai, dar, vai Já agora. Olá, Dum. tá tudo bem? Como é que vocês estão? Já agora, Bia. Como é que foi a tua stream? Espera Deixa-me dar-te deixa dar o... Aqui, o, o chat. Taut. Pode ser Bia, sim. Também está tudo, estou aqui a tentar passar o um nível de Never Alone e não estou não não a conseguir. Uh, tiveste a jogar Yakuza 5? Acho que nunca ouvi falar. Uh, Way Music Always Be Your Life Force Hawk. Ah, obrigada, Zumri. Um, kiryu uh, kiryu Suki, não. Karaoke's Love, I no hate game driving. É mais fácil assim Deu um super. bocadinho obrigada, Zemri. Não. Já parece nós com, o custo, com, a, com a, as hashtags do, do Quero. Um, então, como é, como é que correu a stream? Como é que correu tudo? Correu tudo bem? Uh, correu bem, estamos a fazer bastante progresso em coisas assim. Estamos no segundo protagonista. Uh, tem, tem a ver com algum jogo tipo anime? Estou a dizer pelo nome. Já agora para quem veio com a Bia, eu sou a Ana. Vocês podem tratar por Vênus. O que é que nós aqui costumamos fazer? Espera, viemos de urso para urso escorre. Uh, yeah. Vieram de urso para urso que eu estou mesmo na parte do urso que não estou a conseguir passar uh, já agora. secou <laughs> Como é que podemos ajudar a Mia? Até aquilo, olha, tu tens aí o MBWay e tens aí o Iban uh, do próprio Sin, que é o, o rapaz que encontrou a Mia. A Mia, quando ele encontrou ela, estava mal. Uh, Venusor. <laughs> Podem também tratar por Venusor, sim. Uh, já agora deixem-me só, vou tirar só aqui um bocadinho a música só para porque é, é uma, uma questão importante. Uh, o Cine, que também é aqui um streamer, uh, ele encontrou a Mia e a Mia estava bastante mal, e ele, entretanto, ele já foi ao veterinário com ela, ela já está a melhorar. Um, tem momentos exagerados dramáticos tipo anime, mas eu ah, é um action game, ok é porque já agora, uh, eu estava a dizer eu também vejo aqui anime nós estamos neste momento a ver Zoom 100 uh, nós às terças-feiras realmente temos o Anime Night portanto, se vocês gostarem de anime Acho que vão gostar se calhar aqui do canal. Eu também costumo estar aqui muito a ouvir música, geralmente até mais dentro do metal, rock, gótico, por aí fora. E costumo jogar Tekken, League of Legends, Spad of Exile, Darkest Dungeon, uma data de coisas que eu costumo aqui jogar. E também costumo estar assim um bocadinho a conversar. Já agora, hum, ela a minha teve de ser oportunidade novo, sabias? Pois eu sou. Uh, nós, eu, ta, eu tive um bocadinho na, na live do pastor e ele estava a dizer que ainda era necessário 112 euros. Uh, acho que é um montante agora que falta. Portanto, meus amores, vocês conseguirem contribuir, nem que seja com 1 um euro. Eu lembro-me há uns anos de te ver a jogar. Pô, yeah. <laughs> é, é bem. A mim, eu não. Mas em stream não deve ter sido. Uh, mas eu já joguei Pedal Vegas uh, há, há imenso tempo há, aí, desde o beta ainda. Pois é isso que eu ia dizer, porque eu só comecei a fazer stream coisa de 3 meses e meio. Em stream não, não devia ser eu. Eu só tenho, eu só comecei a fazer stream há coisinha de 3 meses, 3 meses e meio. Eu por acaso tenho um vídeo muito antigo no YouTube, mas mesmo muito, muito antigo. Mas nem sequer se ver que sou eu, é só a minha voz. Uh, Doom, se calhar era outra pessoa. Ai, o tempo falhou a voz. Ou só via streams. Uh, olha, eu, uh, eu comecei a ver streams, mas eu comecei. Uh, como é que fazes com o MBWay? É só. Eu acho que basta transferir uh, pelo número de telefone. Está aí o número de telefone. Eu acho que consegues ver, é o 918606621. Uh, mas é. Yeah. o oh, se calhar era capaz de ser outra pessoa. Uh, porque eu realmente stream só mesmo. Não, eras tu mesmo, eu lembro-me ti nas redes sociais. Ah. Uh, maybe. Mas eu nunca fiz stream. Mas eu falava imenso Pedal atenção! Eu fartava-me de falar de Pedal Qual a opção? Uh, eu não sei. Uh, eu não sei se tu consegues tentar fazer como é que é, qual é, que é a opção? DMBWay. Eu estou aqui em delay, Desculpa, pera aí, só um bocadinho. Ah. Uh, o Tequila está -te a, -a perguntar por MBA qual é que é a opção? Eu também não sei. por e enviar dinheiro? Enviar, enviar dinheiro por MBA. Oh, Olha, mas, mas tu se streamavas e não te livras Não, não, eu não se streamava, juro. <laughs> Podia ser alguém semelhante a mim. Eu sei que tenho ah. uma sósia. <laughs> já agora. Uh, <laughs> o que é que, já agora, Tequila, o que é que te aparece? Usar o número de telefone e fazer o envio de. Pois, uh, mas aparece alguma opção? Não. Não, deixa eu ver aqui o meu. O Rui adoro. está a dizer que não, que geralmente não aparece. Eu tu costumas. Que eu NBA, eu ah, sim, Freya, sim. Mas eu... O Dume, mas eu nunca fiz stream. Sim, não, tens vídeos. Mas... Tenho vi... Tinha vídeos no YouTube. Será que era isso? Contactos. Uh... Não, sei. não sei, se calhar basta só abrir o MBWay e transferi dinheiro para certo número? É que eu nunca fiz isso. De Bait. Obrigada pelo teu follow! Como é que estás? Deixa ver aqui, Com o envio direto. Espera aí que o Rui só vai só ver. Bait, tu estiveste a fazer stream? Entretanto, ou já tinhas acabado? É. Espera aí, nós vamos tentar aqui ver. Olá senhor da Beite. Espera aí que o Rui está só aqui a ver como é, como é que se eu faz. Estavas se o WMBUE é e carregas enviar dinheiro. Só se for, mas lembro-me disso há uns anos, já sei que até estava a falar contigo por causa. Ah, da tabela rasa! Eu tinha acabado de sacar uma. É bem capaz, Dume. É bem capaz. É bem capaz. Sim, eu era... É sim, eu só não sou freia aqui porque já alguém tinha o nick, <laughs> senão eu era freia, mas pronto. Espera uh, aí, deixa, deixa só o Rui, porque ele estava a dizer And como é que se faz. MBWA, MA. Ah, ah! Opa! Ah! Opá, a Obrigada pelo rei! Era o que eu estava a dizer como é que correu a stream! Opa! Peraí! Opá, pá, sério, vocês são lindos, a zero. Obrigada Já eu agora Bem-vindos é. uh, Conseguiste fazer tequila? Obrigada A sério Muito obrigada tequila Peço imensa desculpa Bem-vindos para quem veio com o debate Muito bem-vindos Eu sou a Ana, vocês podem me tratar por Vênus Neste momento estamos a jogar Never Alone <laughs> E não está a ser fácil uh, A sério, muito obrigada Esta juro que não fui eu Opa, a sério, vocês são os fofos Debate, como é que foi o teu stream? Como é que foi? Ai, tiveste a jogar Rocket League <laughs> uh, Opa, olha Conseguimos mais, angariar mais uns fundos Para a Mia, a sério Só tenho um conselho a dar uh, Não, a sério Ou oh, oh, tequila, não, a sério é Qualquer coisa para, para a Mia é ótimo Diz, Debate diz, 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 diz Também me deram ao início, força Uh, ou oh até aqui lá sério qualquer qualquer uh, nem que seja só um euro ou dois euros eu acho que o, o sino vai vai a sério é de coração e chat só para seguidores subs uh, eu acho que baixa o teu range de pessoas ah para ter sempre a visitarem o canal então é do gente ter sempre o o chat aberto <coughs> Eu posso abrir o chat, não há crise. Aliás, eu, eu quando, quando logo nos primeiros tempos, o meu chat só estava para followers e os followers tinham que, que esperar cerca de chat aberto para evitar. Mas eu posso fazer isso. Obrigada, chat. Ah, chat aberto para evitar as bot raids, ok. Mete o Seribot. Eu vou, não me vou esquecer disso da está sério. Siri bot, não me vou esquecer. Eu já vou tratar disso agora quando acabar a live. Obrigada, debate oh, Boa sorte, mas. Ó, oh, sério, tem Eu vou dizer ao oh, Sino. aí, que o... o Sino agradece. Ele não está aí, mas ele agradece. Sim, eu digo-lhe. Eu depois mando-lhe uma mensagem no Discord. Uh, show me a cat. Resulta. Oh, debate, eu não me vou esquecer. A série obrigadíssima. Note. O, o, o senhor. Deixa-me. Peraí. Eu... Show me da cat. Eu tenho aqui dois cats. aí. Nem preciso de, de, de coisas. Vou é só fazer assim, olha. Show me the cat. Tens ali um, tens aqui a Yuna. E, uh, olha aqui um taqui a espreitar. Estou <laughs> a ver aqui um Taiki Tranquilo, estou cá para ajudar-no. Oh, se... obrigada, da beta, a sério. Eu vou, eu vou, eu geralmente eu tenho sempre em conta aquilo que me dizem. Minha Nicita. E isset, vou deixar. Oh, sim, obrigadíssima. Podes pôr aí. Eu tenho, sim. Ah, então vá, bom descanso. Se calhar tiveste muitas horas a streamar. A gente viu-se na live do Quero. <laughs> com o eles são estão aqui. Pronto. Sou-me da cat. Viste dois cats. Ah, Deixa-te Obrigada pelo teu work. Podes deixar, se quiseres fazer... Eu tenho aí o comando do work. Para, para ficares com as bolachinhas. Ah, trabalhar desde as três. <coughs> Boa noite, Bia. Obrigada Obrigadi... aos dois pelo... pelo rede. Eu vou tentar tomar bem conta dos, vo... Dos, vo... dos meninos que vieram por vocês. Já é um bocadinho tarde, não é? Pois é, então vá. Bom descanso da Beite. Uh, e de... bom descanso também, Bia. Obrigadíssima. Vocês são inscritos. Um... Claro, Bia. Claro que sim. Eu já, Eu já te vou seguir eu já vou, eu já eu já vou seguir eu o senhor da baita eu já já seguia mas a a bia vou te seguir eu não sei se já te sigo ou não espera aí já agora deixam uh, de seguir até mim não perderá ah Rezi. boa noite Desejem boa noite à bia e ao da baita se faz, se faz favor, vá tudo no chat a desejar boa noite um... Não, eu a Bia já seguia. Eu, eu por acaso estava naquela. Eu já sigo a Bia, sim ou não? Já sigo, sim, senhora. Vou ver se o, o senhor Doom também faz, também faz stream. Boa noite. Um, senhor, o senhor Doom não faz stream, pô, não? É que eu não estou aqui a ver. Ou oh, faz? Ai. Eu vou dar follow. <laughs> Pode ser que, entretanto, se não... Sigam a senhora. Sim, sim, sigam a Bia e sigam o debate. Sim, Duma, fazes. Olha, mesmo que não faças streams, já fiz. Se voltares a fazer, eu já te dei falo. Estás <laughs> a ver? <laughs> que assim. Uh, jogadora, violinista, artista, escritora esta senhora. Eu tô... Ah, pois é, é a Bia. Eu agora já me estou a lembrar, Bia. Pois é, tu tocas muito bem violino. Uh... É de nada! Diz ruim? Esse preview estava a tocar. Ah, o preview estava a tocar. Sorry. <risos> <risos> Sorry. de vez em quando acontecem aqui uns acidentes. Ah, nada, não tem nada que agradecer pelo falo. Deixem só ver se eu consigo passar esta parte do urso que eu estou aqui a patinar. Oh Deus, eu só queria passar a parte do urso e estar aqui um bocadinho a falar com vocês. Por favor, ah, desejem-me sorte. Nunca havia tocado sem serem em uh, Vamos ajudar a Bia Vamos ajudar a Bia. <laughs> Exatamente. Toda a gente a seguir a Bia, por favor. Eu agora já me estou a lembrar da Bia. Ai, peraí. Por favor. Não. Ok, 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 ok. Ok. Pronto, e agora? Consegui, consegui, consegui! Ah, consegui! Ah! Meu Deus! Não! Não, não digas que eles Olha! Eu já estive a puxar os meus cabelos com este jogo. A Bia, a Mia, a Vênus, o Beito, ajudem-se. Ajudamos-nos todos, mutuamente! Ah. Um. Meu Deus, é que eu já puxei os cabelos com, a, com este jogo. Vocês não estão a ver. Isto é um roller coaster emocional. Ah. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Ah. Só não tenho aqui a Foxy porque a Foxy é antissocial. Portanto, a Foxy está a alguros. Está a noutro sítio que não está aqui. Bem, posso-me pôr um bocadinho de musiquinha de fundo só para vocês estarem... Eu até tirei os fronts, eu, eu já nem tenho fotos. <laughs> Sorry, erro. Peraí. portanto até tirei fotos, tirei tudo. Uh... Eu não sei se o jogo é muito longo ou não. Vamos ajudar a Mia. Sim, a Mia, sim. Eu, até oh, aquilo, eu já vou, eu vou falar em ti, assim oh, tá bem. Eu vou lhe mandar a mensagem. Imagina ah, tá ser gato antissocial. Ah, tá <laughs> Mas a Foxy é. By the way, Mary, Tu já viste tá oh, o novo okay. gatinho? Eu não sei Ai, se agora não, que, não quererás hum, mudar o teu badge, o teu first badge. Porque olha. Queres ver? E faz som. miau. <laughs> miau. Sim, já viste uh, aqui na, na cena do, do sub? Já viste a, as orlinhas? E os olhinhos? Miau. E ele agora faz miau. <laughs> faz sempre esse miau. Mas agora tens os comandos também com miau. Uh, vou, vou pedir ao Sr. Moto para ele fazer. Que, viste? <risos> Pronto. <risos> I wonder why they didn't drown. Oh, Depois de tanta desgraça, não é? Eles ainda querem que, que não se afoguem. Meu Deus do céu! Uh, swim. Pois é o que eu estava a dizer, tipo, ela não sabe nada. Quer dizer, aqui não morre quando ele, oh, é ele... Ela... Mas vou manter o first dead. Ah sim, sim, Zemerito. Só estava a dizer pronto se quisesse. Agora é mais fofinho. Quer dizer, aqui não morreu. Mas quando condensação... ele... Olha, eu não vou dizer nada. Uh... Não, aqui não, ok não dá. Será que é para lá? lado? Olha, mais um badge de artista, parabéns. Ah, sim, porque. Não, não é deste lado, provavelmente tem que ser deste. A Foxy é tão fofa. De... A, Fo a Foxy a Fox é tão bonita, tão coisa. Amiga, não? Ah, tem que ser assim, senão. É porque, basicamente, o Rui é que tem feito a parte toda do artista. Aqui. Eu vou tentar deste lado, mas eu acho que deste lado não me dá, portanto tem que ser mesmo daquele. <laughs> Mais uma vez, uh... <laughs> não sou um grande artista, é um facto, mas tenho feito o meu melhor. depois. Uh... Eu vou ver se é daquele lado. Eu acho que é deste lado, não é? Não, realmente dá. Ai dá, dá, dá. dá. Só não tinha parado com os pontinhos do canal. Só... Sim, são cookie point, cookie point. Não? Mudámos hoje. Uh, será que dá? Não? Ok. Ah, peraí, o Random Fact. espera Eu não sei se nem sei se tenho aberto a cena do Random Fact. Uh, devia estar... já Está yeah, aqui. Ah, ok. Uh, peraí, muitas coisas novas, exato. Pensavas. Ver uma série no jogo? Uh, qual, qual jogo? Neste? Uh, isto é em série? Posso instalar para tentar ajudar? Uh, ah, porque o OP! Ah, ok, ok! Pois um de nós jogava de Raposa, o outro de. Então vá! Uh, o, o, o passarinho azul do Twitter, não é? o, que agora já não é, meu Deus! RIP! RIP! Oh, o passarinho do Twitter! Já não é Twitter, não é? Agora é X! Chamava-se Larry. Portanto, aquele passarinho fofinho chamava-se Larry. Uh, Olha, Vênus! Olá Maria, está tudo bem! Como é que estás? Se tu criares a série, tem. Ah, se eu criar uma série. Maria, como é que estás? Como é que foi o teu dia? Quer dizer, o dia está. Eu... Sábado está agora a começar, mas um, agora os vídeos do Twitter são. X vídeos. Também, também, está tudo bem Obrigada, estamos aqui a jogar Never Alone Era para jogar League of Legends, mas O senhor Gongas não apareceu Tá? Dia de preguiça Ai, foi folga Agora, sábado vais trabalhar, Maria? Vê se é do interesse do chat uh, Tequila Se tu quiser jogar, quando é que se te dá jeito? É porque eu daqui nada também vou Quer dizer, vou fechar o jogo Estou aqui um bocadinho a falar pra, com vocês <laughs> Olha olha Maria esse é o melhor, não vale a pena o LOL. Ah, eu às vezes estou aqui a jogar com o pessoal e depois é mais a, a interação é que é engraçada, às vezes não é o jogo em si, é só mais a interação. Uh, oh, Maria, eu, vou tenta, eu vou tentar achar chave a Maria. Que é pra, tu não deves ter clipes, uh, porque senão. Já agora deixamos experimentar, não vá a Maria ter um clipe qualquer. É pá, uh, está tudo em caps. Meu Deus, eu tenho tudo em caps. Uh, let me check. Se a Maria não tem, não tem nada, se não. Ah! Olha! Ah, sacana! Há um clipe. Estás a ver? <laughs> clip para ver vergonhas, quero ver. Irvi, eu sei que não posso fazer isto. Ah? Eu sei que não. Não, não faço. Mas, clip, mas eu gosto de dar sempre chat alto. Uh, ele, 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 ele diz a, a, diz a, a tua mana para, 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 para streamar contigo uh, que é para nós vemos o vosso vo stream uh, não, não faço stream uh, vocês agora olha não sei o que, oh, não sei quanto uh, tequila uh, quando é que está a gente vendo, não no faço assim, pronto pronto, é, é a última vez espera a Maria estás tem... tá a ver? Oh, che... Você chegou aqui, não tem. Pronto, aquilo ali não era. Aquele clipe não era da Maria, era de, de uma sósia dela. As coisas que a gente descobre. Um... Tequila. A gente, nós podemos combinar um dia para jogarmos assim amanhã, assim. Estou genuinamente confusa. Maria se não, exatamente é assim, nós podemos pedir à Maria para voltar a streamar tem que ser com a mana uh, que é para elas fazerem assim uma coisa não é assim, o Lithium tem bifinhos e eu agora já não tenho bifinhos olha, sad live um, mas pronto, olha é, é assim, há muita malta que eu que já tive, já ok, no need to follow then got it Sou para passar vergonhas, tem que ser com a minha querida irmã. Eu não me acredito, é assim, eu, eu pessoalmente não me acredito que vocês passem vergonha, uh, mas uh, eu por acaso gostava de ver isso com a tua mana. Eu acho que ia ser engraçado. Bifinho, não bifinho, cede, opa, oh não me façam isso, que eu gosto tanto dos bifinhos do que é, são tão fofos. Ah, mal vez eu consigo passar isto, por amor de Deus! Ai, mulher deu. Deus! Uh, ok, ela não consegue ir ali. Se calhar tenho que partir ali a, a parede. Não! Não! <laughs> não. Ai, e agora o que é que eu faço? Uh, eu vi aqui um Spirit qualquer. Havíamos combinado bifinhos não digitais. Uh, não, ok, aqui não dá. Ah, ele é para mandar em fofos. Ele, ele quem? Zebri? Eu já estou completamente. De, criavas uma série. Ah, um dia para a semana para jogar. Podia ser por aí, independente do título do jogo. Uh, olha, eu por acaso. Eu geralmente só tenho assim mesmo marcado. Só tenho o, o, o Anime Night, que é terça-feira à noite. Uh, e depois esse é, assim um bocadinho <laughs> quando, quando dá. Por exemplo, eu amanhã vou ter cá a família em casa, uh, aí se calhar até mais ou menos a meia da tarde, que eu também tenho que sair, e, e vou tentar fazer live. Um, talvez, se não der, pronto. Eu ao domingo geralmente, faço sempre, mas eu posso tentar fazer, uh, posso tentar, se vocês gostarem, uh, posso tentar. Ok, aqui não dá. Mas eu acabei de ver, eu vi uma... Ok, pera, ela costuma... Ah, uh, mas eu posso tentar. Ah, está ali, está ali, está ali. Eu acho que está ali aquela cena. Não. Não. Não, será mais perto? Não. dem eu estava a conseguir. Eu acho que aquela sinal ali deve ser do espírito. Uh... Mal se podia. Mal se bem podia chegar ao fim. Eu não, sei. eu não sei se o jogo é grande ou não. Eu não sei. Eu ando aqui às voltas, porque eu agora não sei como é que é, como é, que é de. Eu vi ali o espírito e agora não o vejo. Olha, a Mida ficou ali de molho em água, tipo bacalhau. Bacalhau com natas. Uh... Ok. Uh... Não, não meu amigo, não é para mergulhares. Por que eu estou a ouvir a televisão tão alta? Bacalhau com natas. Ela, coitadinha, ficou ali de molho. Aquela coitada, ficou de molho. Voltei e ouvi comida. É aquela coitadinha, ficou ali de molho, coitada. Se alguma vez pensar em jogar C CS. Uh, a única coisa que o mal com uh, Miga, então. Tá tudo bem? Miga. Ok. Um... A única coisa com os shooters é que eu fico com muitas tonturas, passado umas rondas, uh, por ter que virar muitas vezes a câmera. Uh, eu no outro dia ia tentar jogar Valorant, mas não joguei porque aquilo não estava a funcionar, sei lá bem porquê. Começou a dar um erro. Ai Deus, como é que eu saio daqui? Eu sei que vi ali um espírito. Eu acho que tem alguma coisa a ver com isso. Uh... A connosco. Eu tenho que jogar com vocês o Dead by Daylight, eu prometi. E depois eu naquele dia. Ai, ah, Val também! Uh... Eu sou péssima a jogar Valorant. Uh... <laughs> eu, eu para mim val significa outra coisa. Eu aqui costumo dizer que é, que é Valorant. Pois, Dead é by Daylight, anda! Mas vocês estão a jogar agora? Só ainda fecha isso e, e vamos. Eu também já de choque de Valorant. Eu também qua, estou quase a fechar. Vamos, então vá. Eu vou. Talvez tá só se eu conseguir perceber o que é que eu daqui consigo fazer. Não! Oh! O que é que eu daqui consigo fazer. Mas pronto. Um, eu vou tentar ler como é que se passa dali, porque aquilo ali está difícil. Uh, Deixa-me só fechar a Epic e por -me, me em grande em grande, <laughs> em grande. Uh, eu acho eu não sei se já agora deixam só ver se eu tenho o o o, <laughs> o Sérgio veio tipo com os bifins <laughs> uh, eu não sei se tenho espera aí eu só ai o OBSO está tolo vou indo. Até amanhã, até aquilo. Já agora, obrigadíssima. Eu vou dizer ao sim da tua, tua contribuição. Esse é o meu de Pikachu. É de onde? Ah, eu acho que é do TOCA, não é? Um... É do TOCA, não é? Espera ah... aí. É, já agora ponha a instalar. Aí. Obrigada, Tequila. Uma boa noite para ti e obrigadíssima pelo um, pela contribuição para a minha. Espera aí, que eu estou só aqui a ver. Eu tenho que instalar só no instante. <laughs> ah, o, C o Sérgio tem estado aqui. Uh, acho que pode-se procurar lá em cima, não? Uh, Dead by Daylight. Ah, resumo, pois. Ele já estava. Não, vou mesmo, vou! <laughs> vou mesmo, porque já está também assim na hora, vou jogar só um bocadinho com vocês. Uh, ele está a 9%, mas ele. Já. Yeah. 10%. Enquanto eu estou aqui a despedir-me de vocês, ele fica aqui um bocadinho a fazer. Ele está a fazer download, está a 10%, o Dead by Daylight. Ah, ainda são 37 gigas era bom que há uma caridosa que me ofereceu uma sub não quero me dê outra, pois eu também, eu também dou assim eita ah, não tens lá que crescer claro que tenho, se chares, vejo onde der olha, não sei se tens para te juntar à, à, à tasca do não, não estava instalado, sabes porque eu, eu, tinha, eu tinha começado mas ele já está 12%, ele está a correr rápido Enquanto eu falo com vocês e tal Ele vai instalando Eu ia dizer o Zumeri se ele quisesse uh, <laughs> Ouvir-nos ouvir a jogar uh, Vocês estão na, estão na tasca? Eu já lá Se soubesse quem foi Ah, oh Maria, nós já estamos, já estamos todos convertidos ao querubismo. Isto aqui já já foi. Aliás, eu tenho um cl... eu tenho um clipe a, <laughs> a dizer: Obrigada, Tequila, uma boa noite para ti. Tudo de bom, obrigada. Obrigada por me teres feito aqui um bocadinho de companhia. Uh, eu até tenho um clipe qualquer <laughs> a falar do querubismo. <laughs> Tenho de ver se ainda encontro zemorri. É o que. Já toda a gente foi convertida aqui ao crebismo. Ai, meu Deus, está a dar com o meu dor nas costas. Ah, pois ele é capaz de. O. o... O Lithium Fury é capaz de dizer o porquê do problema com o Valorant. É capaz de dizer. O Valorant, como eu costumo dizer. Le Valorant. Ok. Acho que o Tequila deu Prime, mas não deu alerte. A sério? Não deu alerte? valor valor um tempo de para passar, óbvio Não deu Que estranho Espera aí Deixa eu ver aqui no OBS ah. Ele aqui no OBS não, não, não acusou nada tá tudo, quer dizer que está tudo passado Está tudo passado as ideias Está tudo passadinho. <laughs> é certeza. Ah, não, eu sei que não. Não é isso que eu estou à procurar. Não é isso que eu estou a procurar, homem. Não é isso que eu estou à procurar. Uh... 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 Estou a brincar, mas eu adoro as lives do Kerry só tenho pena de não ter a oportunidade de lá ir mais vezes. Na live da Maris ontem também aconteceu isso. O quê? Há ah, de não dar. Pois eu tenho a sensação que se é qualquer coisa do, do próprio do próprio uh, do próprio Twitch, talvez. Será isso? Uh, Ele de vez em quando, olha, às vezes não quer simplesmente funcionar. 24% meus amores. Uh, Está a dar o erro A ah, do TPM, TPM 2.0. Yeah. Mas é realmente é o que está a dar o erro. Eu nem sequer consigo. Não consigo pôr aqui no o OBS a, a, a capturar a. a capturar o. o Valorant. Trust Cenas Model, não me lembro do web. <laughs> Já deu esse erro, mas um monte de vezes, depois nós acabámos por testar. É? Então não vale a pena, não é? Tá então não. Ah, simplesmente não temos, não vou comprar CPU mais board nova. Um... Sim, para um jogo, claro que não. Ah, mas não sei se será disso. Não... Mas o Valorant. Calma, o microfone, calma, não tremas. Uh, mas o Valorant puxa assim tanto? Acho que não, acho eu. Bem, se foi por causa disso, pronto, enfim. Não não, se vai. Não se vai foi... comprar um CPU novo por causa do Valorant, mas é chato. Uh, Trusted Platform provavelmente, yeah. Falei com o homem que ele sabe. Eu tenho o Windows 11 pirata, não tive problemas com o TPM. Ah, mas será do Windows? Não faz sentido nenhum jogo exigir essa treta. Pois eu também acho que não. Eu não acho que seja um jogo que puxe assim muito por. Pronto, pelo CPU. Mas quem sou eu? Não percebo nada do assunto. Quem sou eu? Obrigada Tequila! Agora sim fui. Até amanhã, fica bem, obrigada. Uh, sim, tenho o Windows 10. 32%? Eu já estou aqui a fazer a contagem. Uh, sim, acho que é o Windows 10. Não sei se terá a ver. Ah, é uma exigência nova da Microsoft desde o Windows 10. a 11. Está ah, já, já toda trocada. Mas o ok, quê? Ok. Pois eu não sei. É uma coisa a ver. Então não tem essa do Tom do 10. Eu daqui a vou começar a não perceber nada do que vocês estão a falar, mas... pois por isso acho estranho. Yeah, ele deu aquele erro, e olha, nós tentámos várias vezes. Ah, tão TPM, ok, ok, ok. Ok, foi top. Um, yeah, yeah, eu percebi, pois eu percebi, uh, pois eu não sei, não sei, por acaso gostava. Eu acho que já vi mal estar a jogar Valorant com portáteis e cenas assim, portanto é que eu acho estranho, nós não conseguimos rodar o Valorant é porque eu acho que o TPM tem de estar presente a níveis de hardware BIOS. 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 Redor automático é bogado. Deixa estar. Eu às vezes estou a tentar escrever coisas no chat pelo telemóvel e ele dá-me com cada, com cada cena. Só vou até sair de me dar acima a Depois tenho que andar a pedir desculpa. Mas desculpa, não é isso que eu queria dizer. É tipo, sorry. Mas pronto, olha, quando eu consegui rodar Valorant eu aviso. Eu, eu digo qualquer coisa. Logo a nossa board de 10 anos, não... pois não tem 10 anos a nossa board não tem 10 anos, não tem não. Mas o Twitch o está-me a... está-me a trollar ou... o Twitch está-me a trollar está aqui a de género vamos trollar a Ana ha. Hum. Tem 10 anos. A ah, bordo tem 10 anos. A bordo tem 10 anos? Sim. Ok, ok. O pior é que. Sim, nós já jogámos, Valorant Era o que eu ia dizer. Nós já jogámos, eu já joguei. E correu normalmente. A única cena é que o OBS não o capta. É só isso. Não, ele tem razão. Não liguem ao que eu digo, por amor de Deus. Não liguem ao que eu digo, tá? Não liguem. No que eu digo, passem à frente. Estou a dizer para não ligar ao que eu digo. Tu estás a dizer uma coisa, tu estás a escrever, não, certo? estás a dizer não se o Kido não capta, eu estava a ouvir com um delay. Ah, estava a dizer que o OBS não capta o Valorant, certo? Ah, não, o OBS capta o Valorant, é que não, não sei, não joga, não, não, não avança. Ah. Para. Por causa da situação do TPM 2.0. Não sei, houve um. Mas update. nós já jogámos Valorant. Sim, houve um update. Ah, e Ah, houve um frente O Valorant deixou de correr. Ah, foi com o update, pronto. Caramba. Foi qualquer update que aconteceu. Mas pois, pois foi. Trocar tintas e tal. Não, pois foi ele ter razão. Espera. Porque eu ia jogar Valorant, ele estava a fazer um update e foi a partir daí que ele deixou de, de correr. Porque nós já jogámos Valorant. Agora que eu ia dizer mas nós já jogámos é de culto. não liguem ao que eu digo Venom só agora eu vou ficar com Venom oh, só eu, eu também tenho que adicionar essa cena das contos porque é muito boa uh, pá, mas eu não sei porque é que eu eu tenho que dizer a rapariga a Cat ela coitadinha deve ter olhado para o meu, para o meu nick e disse assim, mas pronto, o noir. Ah, deixa eu lá ver se vocês estão-me a ver um bocado mal a Venusorre 2023, eu vou me dar o meu nick. Eu vou me dar o meu nick para eu a eu estou aqui a ver o estou a controlar o Dead by Daylight, está a 48. Ah. ah, ah. ah. Uh, mas já agora o Twitch bem podia de vez em quando parar de, de travar e de não deixar aparecer as cenas e tal. Era uma coisa que, o, que a Twitch podia fazer. Eu gostava, eu gostava bastante. De vez em quando. Ah, vocês agora estão com o bubudada. Eu estou lixada. agora vocês vão estar a ouvir assim: tipo, cuscuitata. Cuscuitata. Ai meu Deus, Gugu oh, Dada. Eu não vou parar de fazer rir de tiro do Gugu Dada. Socorro! Gostam só 15 segundos. São só, pois eu sei que são só 15 segundos. Olha, se eu não tivesse posto isto para, para, para 20 segundos, a 30 estava desgraçado. Uh, ficava a live quase toda uh, em Gogu até, até 2024. Eu hoje tive um casaquinho. Eu hoje estava assim. Eu vou ficar com frio. O uh, que acontecerá se termos redeem de Google Dada? Ai, olha que chique, não sei, querido. Tem que ver, mas sabe que o Google Dada depois também tem um time out. Uh, uh, uh. Não sei, querido. Será uma coisa, será uma falha no Matrix, talvez. Uma coisa que eu nem sei. Já agora também vou fazer. Tiraste uma ideia da cabeça vocês querem ver é o mundo arder né? É o que vocês querem. Quem resgat resgatar o Google leva até mal. Não. Não. Ai, olha, o oh, quer okay, tu nem sabes. E foi o Sérgio a resgatar. Tu nem sabes, mas olha uma gorda. Olha uma gorda. Ai, uma gorda. Ai, uma gorda de citar. Ai, meu Deus do céu. Foi o que eu disse. Ai, cu... Não, o Gugu tem time out, Pronto, tem. Não um... time out, é. é Ai, é como, que... como é que. Como é que. Respeito o meu cooldown, é isso. Obrigada, Zemirinho. Desculpa, não é isso que eu queria. Eu a estas horas eu já não sei o que é que digo. e onde é que está a Foxy? A Foxy. Olha, o Taiki está a dormir. O Taiki já. Era é, eu queria dizer cooldown, enfim. Uh, o Taiki está... Ele, ele, ele costuma-se pôr muito em cima desta caixa porque é da cor dele. onde ele está ali a dormir, coitadinho. Ah, e a minha raposinha. Eu percebi que ele era bora é comigo. Está a 59%. O Dead by Light. Está quase, está quase. A Foxy deve estar a dormir. Aliás, eu hoje quase vocês nem conseguem ver, mas eles agora também não estão tá aqui nenhum. Ah, deixa-me só, peraí, vou só tirar aqui um bocadinho a coisa da minha, só por um bocadinho. Vocês veem. Aliás, eu até posso por aqui, mais para aqui. Ai, que estava a dormir. Ai, ai, meu Deus, ela está com uma carinha de sono. Ai, ai que a carinha dela de sono oh bebê o dono foi te acordar foi ai foi pronto vocês entenderam o ridículo da cena dos gatos e tem aqui uma Foxy sonolenta não é bebê ah. foi fez o dono foi acordar Vai precisar, tipo, não faz diferença a porcentagem que vai download Não, não, eu estou, tô, eu estou, eu tô a fazer download de by day Light. não é, tem a ver com Valorant Pronto, já está, já está a surgir o ódio, é que ela é assim, ela acorda e o ódio surge 64 Ele tem eu estou a ver, eu estou a ver de quem é que são os emotes da Bia, da Maiana. A piada é que o Dead by the Light também pede, só é piada, ai meu Deus, mas eu acho que em princípio deve dar. The Christie Kirstina, ainda da Psyche. Psy eu conheço uh, vamos ver for ah, só uma coisa desse. Eu, cho eu choro, vou chorar vou começar aqui a chorar. Eu <laughs> Enfim eu, eu até disse hoje assim ao oh, Rui Ah, eu se calhar vou jogar Tekken e ele Nan? não jogo nada Tekken eu pronto, tá bem, então eu vou jogar outra coisa qualquer Eu só tão má no, no, no Tekken que ele é de género uh, Já joguei The By the Light nestes computadores É tão pronto mas agora imagina que também teve um update qualquer. Que enfim, não é? Medo. Medo. 69. 69. belo número. Mas também já joguei Valorant, pois já. O Rui não gostou muito de Valorant. Ele então ficou irritado com aquela porcaria. Eu comecei-me a rir. era deixa-me só tirar um bocado da Eu estou. Tô... <laughs> Piada, eu estou a rir <laughs> porque foi assim: eu disse assim, ah pá, eu vou experimentar jogar Valorant, toda a gente joga Valorant, eu também vou tentar. Pode ser que não seja tão pá, pode ser que não seja tanta cena de virar e não sei o quê, como o Counter-Strike, até porque eu já joguei Heroes and Generals e por aí fora e pronto. E eu disse assim, então, então fui para os Dead Match, então estava sempre a ser morta, claro. Eu nunca joguei aquilo, então de repente, pumba, pumba. Uh, entretanto o Rui também tentou disse assim, ah eu também vou então aquilo pronto, né? uma pessoa não está habituada a jogar aquilo uh, só que ele, eu eu começava-me a me rir, eu perdia né? eles davam um me shot e eu ria, eu morria ele morria, ele ficava lixado e eu tipo ria piada is working, She la she's laughing não é de piada mas pronto eu percebi Eu estou desejosa que o meu cabelo cresça. Porque eu estou agora numa parte do meu cabelo que ele não está comprido, nem está curto. Então está assim neste volume. Uh, que isto não é nada. Isto... Já agora, para vocês não saberem, eu tenho o meu cabelo encaracolado. Mas eu, como né, penteio, ele fica assim nesta bela bosta. Que isto não é nada. Portanto, eu estou desejosa que ele comece a crescer, a crescer e pronto. Vou até tirei um fone. E depois com a luz assim deste lado parece que não tenho pescoço. Estou numa parte do meu cabelo. Sim! <laughs> Neto, o meu cabelo está assim numa, numa fase em que nem está a crescer, pronto, tudo bem. Mas ele está assim mais esquisito. Não gosto. Uh, não, ainda não fiz os tutoriais, mas deve ser fácil, certo? Meu Deus, eu gosto de tutoriais de lá uma hora. <laughs> Nas pontas? Nas pontas o quê? Estás na ponta do cabelo. Ah? Espera aí. Na ponta do início. Tu. Na ponta do início o do. O teu quê? ser. Está. Na ponta. Mas. De dentro. Ah! Até na raiz! Não importa. São as pontas. Não é mesmo? Ah, ah, tá bem. Pronto. Eu adoro quando ele faz piadas e eu fico dizendo Ah, tá certo. Não, que ainda não fiz, mas eu acho que eu consigo fazer. Uh, um, consigo fazer rapidamente. 79. Ai, Jesus. tá quase. É, não, não consigo fazer rapidamente mas pronto. Ele já se está a rir, ele já se está a rir. Olha, só se, só se tu quiseres, tu jogar, tu sabes jogar. Ele ensina-me, ok, ele ensina-me Ele está aqui ao meu lado a dizer Vai para a esquerda, faz assim Vai ser lindo Vai ser uma não, coisa A questão é que quais são as mesmas coisas Se eu me recordo Se eu me recordo bem tu tens que fazer os tutoriais mesmo à força É isso que eu quero se refere Não gosto Eu não gosto nada de fazer tutoriais à força não percebi, não, eu estava a porque o Rui estava a dizer que eu se tem que fazer, porque ele já jogou e eu não. <laughs> Portanto, ele sabe jogar e eu não. Eu já estou com muita pena do que quero. Não, eu estava a dizer, queres tu jogar por mim? Sempre porque ele, ele sabe jogar. Mas o Rui estava a dizer, tu és obrigada a se calhar a fazer os tutoriais. Porque eu estava a dizer, ah, eu salto os tutoriais ensinas-me como é que se joga. Eu não te ensino nada, eu vou rir tanto não vou conseguir. Não, estava a ser o Rui. O Rui ensina-me porque ele sabe jogar, ele sabe jogar bem. O gamer aqui é ele. Eu só sou pseudo wannabe. Pseudo wannabe é muito bom. A 91, ele está mesmo, mesmo quase. É também, também, quer dizer, Hã? pseudo wannabe. Pseudo wannabe. Wannabe, vê lá tu. O reles do reles é tipo crema, o que lá que ao contrário eu correr de lá, correr ao contrário. Ele está aqui a. Fantástico. Olha, eu vou fazer queixas que ele está aqui a gozar comigo. Ele tá estava aqui a. Nem o Anabi sabe ser essa é opção. <laughs> <laughs> Opa, olha. Eu tento, está bem, eu pelo menos tento. Ai o caraças. Está quase, mas ou menos, 92%. Eu, eu só, eu, mas a sério, eu, eu geralmente jogo. Eu não sou muito. Não passa assim muito facilmente. Não não é assim. Então quando é estas cenas, é só mesmo para eu rir. Ai, poxa. Tenta ser wannabe. Eu tento. Eu até tento, ser, eu, eu tento ser wannabe, porque eu nem chego lá sequer. Eu sou tão mata, eu sou. Tão má, tão má Oh, socorro aí. Ai Ai lindinha E o não, o que é que foi, filha? Ai Está a pedir fetinha Eu queria ver se vocês já conseguiam ver Onde é que ela está? Fugiu Ai, filha, estou lá Oh, que linda Ai uh, 94 Olha, vou já desligar aqui o Spotify. Vocês matam mais que Zemorri. O Zemorri foi. O que é que disse o Zemuri? Foi o Jaguar ou foi o pastor? Já não me lembro quem é que quem é que se chamou o Zemri? Acho que foi o Jaguar não foi? Estão só todos os dias a ter uma nova. Ai, Jesus. Foi o Jaguar Kids. Ele hoje esteve aí, veio dar um oi. Eu, eu hoje vou ter que fazer. Eu vou fazer. querida bom bomba. Eu hoje vou ter que tomar um antihistamínico. Que eu estou. Tô... Está a rasca de uma tosse estúpida. Comecei assim ontem. Vemos? Hoje 96. Já agora vou ver o que é que ainda está a fazer. Quem que é que está a fazer streaming nestas ungodly hours? Ah, acho que já sei para que é que nós vamos. Em princípio, Reverse 69 Arara. Que, que é que é isso? Quem é esse? Pastor, acho que sim. O pastor está a fazer. Uh, ele está a jogar Dead Cells. Uh, eu já estive na, na live dele. Eu estive um bocadinho na live dele. Era o 96. Quem é o 96? Esse, esse é mar de asma. Esse é mar de asma. Eu sou asmática, pronto. E agora com o tempo quando muda, né? porque ele está a ficar mais frio. Aliás, eu estou super agasalhada. Eu... Ah, 90... ah, 96, desculpas. Saber desculpas estas horas? 98. Eu até vim de... Pá, posso mostrar porque eu estou de meias. Eu até de calcei meias. Ah, 96, River 69. Eu percebi. Posso mostrar os pés porque não estou descalça. Portanto, os... os senhores dos fit kings... Não posso. Pode... Não, que eu estou de meias. Estás de calças. E estou de calças, portanto, todo não... de... de calças. Isto é calças, atenção. Ó. Oh. <laughs> Meu Deus do céu, estou um aqui. Posso fazer estas coisas que eu estou de calças. Estou de calças e estou de meias. Portanto. Posso fazer. Ah, já agora! Espera <laughs> aí. Eu por acaso tive uma ideia, como eu tenho. vocês sabem que eu tenho aqui a. enquanto agora isto acaba. 99. Eu tive uma ideia. Uh, eu podia fazer cenas de stream down in 3, 1, 4. Eu tenho aqui a, a Elítica, certo? deixa lá ver se vocês conseguem ver melhor. Exatamente. E eu t... Ah, peraí, tá ali, já apareceu. <laughs> já está ali a aparecer o Rui. Pronto, eu tenho aqui a Elítica. Eu estava a pensar que eu podia fazer uns desafios aqui em cima da, da dita cuja. Era engraçado, não era? Eu assim a câmera de maneira que vocês me conseguissem ver. Uh, portanto, já. Yeah. Está aqui. <coughs> ok. Está dando. Pronto, isto é o meu coisa de Ana. Está na hora. Tipo os orcautos da Nameless Eu ainda não vi os orcautos da Nameless sem que ver. Uh, mas sim, um género não é bem orcauto. Mas imagina, uh, sei lá, ou por points, ou por beats. Uma cena assim estava a ver e eu fazia 5 minutos. desde minutos então, eu não posso fazer muito, meus amores porque a pessoa é asmática e custa, tá? Mas fazer aqui, sim, um isso, tipo os 4 da maio. Uh, o género disso, sim, exato. Vocês dizem, tipo, um minuto, dois minutos e pronto. Eu também não consigo fazer muito mais. Ai, ah, é yes, sim uh, Então, pronto. Acho que em princípio... Vou... Querem ir todos para o pastor, não querem? Uh, que eu também já me vou juntar à, à tasca. Uh... Ya, yeah, o pastor está... create dashboard... Stream Manager, ah, by the way, em princípio eu devo ir ao Aniaki, que é uma uma coisa de, de, de anime e de, de cultura japonesa, é verdade. <laughs> eu hei de... Ai, eu não esqueci de pôr aqui a coisa da minha, sou mesmo burra. Pastor, ou Kiroari, ou, ou quem tu quiseres, uh, pera aí até eu vou pôr aí a votação, pera. Uh, blub, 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 blub. A votação uh, uh. onde é que está a ok uh, new poll, vou pôr uh, raid uh, vou pôr uh, pastor aí eu sei, bem, sei mesmo escrever eu área oh senhor ah Vou-vos dar 3 uh, minutos. Pronto. Alô. Pronto. Não pera menos. Também estou a ser. Não, podem votar. Uh, em princípio, nós devemos de ir. Porque é sábado, uh, faltam uh, algumas semaninhas, duas semanas, acho eu bom o ANIA eu devo lá ir só. Eu vou lá principalmente para dar um beijinho a Maio. E também vou lá para ver as cenas e tal, porque também coisas de anime eu também gosto. E eu não tenho ida nenhuma. <laughs> uh, nós éramos para ter ido ao Iberanime este ano e não fomos porque aconteceram coisas cá em casa, né? principalmente de canos e de esquentador e não sei o quê. Portanto, já. Yeah. Uh... Mas pronto, a ver, se, a ver se para o ano eu consigo ir ao Iberanime. Vamos ver. Mas queria ver se pelo menos ia ao... Ali ia ao... É também aqui relativamente pertinho. É aqui em Alvalade, portanto também é perto. Temos que comprar os bilhetes até dia 2. Eu sempre os bilhetes até... Estavam a ver até dia 2 também. Uh, mas pronto. E it is what it is. Uh... Estou só a ver os frisos. Aqui na foto. Votem, meus amores, votem que é para eu depois também dar uh, raid. A Maio andar a fazer televisos por Espanha. Pois eu não tenho visto os stories dela. Ela de certeza deve ter. Deve, pelo menos, partilhar alguma coisita. Tem que, que ir ver. Tem que ir ver. Ai, ah, pá, tá tudo bloqueado. Está tudo bloqueado. Faças isto, please. Uh, mas pronto. Não, não quero o Twitter. Não quero o X. Uh, só ouvi no Discord. Ah, pois por tu, como deste à ajuda, uh, uh, tu, vocês têm. Pronto, têm uh, coisas à parte. Eu ia ver aqui uma cena. Vocês acreditam quando. Quando eles mudaram o ícone do X. Pronto, era o Twitter, né? Já se chamava X, mas ainda havia o iconezinho do, do passarinho, não é? Do Larry. Huh? Não, vocês não se esqueçam do facto, do Larry. Uh, e então. Uh, no dela, no da Nameless e do Tapanta. Ah, ok. Pronto, no server delas. Ah, também queria ver se conhecia a Nameless, que ela também vai lá estar no Aniki. Também queria ver se a conhecia. Portanto, quero conhecer assim uma maltinha. só Se vocês estiverem lá, digam oi. <laughs> Uh, provavelmente eu não vou assim vestida, vou um bocadinho mais bem vestida, tá bem? Porque eu <laughs> isto é a mesmo roupa de andar por casa, só não estou de pijama. Porque pronto, eu ainda tenho aqui um bocadinho de decência, de pequena decência, mas uh, ganhou o pastor. Então pronto, vamos ao pastor. Acho que já estava toda a gente naquela do, do pastor, não é? Uh, então vamos ao pastor. Vamos ter com o homem, com ele próprio, uh, senhor pastor. Uh, e é isso, meus amores. Agora ele... não estava aqui a aparecer. Obrigada, Mr. Orelhas. <laughs> Pelo tiro obrigada. aqui que nada estás a subir, é? Uh, ele não está, tá. Os 5 bits, vocês. Ainda hoje não tinha dado nenhum hoje. Mas olha, faz o seguinte, guarda. Olha, o bitinho não, fa... não fechou. Não, agora o gatinho, agora. Uh, nós mudámos, mas quantas coisas? e Então, agora a partir dos 5 bits, guardem os vossos bits até 5, porque vale a pena. 5 bits vale a pena. Uh... Eu tenho umas coisas próprias para 5 e para 30. And, and, vou juntar mais. Então, meus amores, vamos ao. Vamos ao pastor. Eu pensei que tinha sido delay. Uh, não, mas eu hei de -te ter uh, uh, façam isso juntem um bocadinho os bits uh, e depois mandem junto estás a ver, junta durante, eu tenho zero tenho tratado de arranjar, e por acaso não sei como é que se arranja bits olha, perguntou-se ao, ao Mr. acho que ele deve saber uh, também tem havido problemas nessa área, está cansado pois, ele, ele não está ele se calhar até, até deu, estás a ver mas ele, o uh, uh, ele não está... Nada está a funcionar. Não sei porquê. Que... Enfim. Comprando. Oh, meu Deus. O homem está a comprar. Era aí. O Tequila deu Prime. Deu Prime, mas eu nem sequer vi. Mas ele nem sequer acusar aqui no OBS. Olha. Consegues ver aqui o OBS? Não está aqui. Não está. Ele nem sequer apareceu. O do... Do... Cheer. Do One Beat. Ainda apareceu ali. Stream Element. Ainda apareceu. O Prime não me deu sequer. Eu nem sequer consegui agradecer. Porque não me acusou nada. Porta... E já estou toda descabelada. Real, mo... Real Money. Um... Pois exato. Eu só estou a dizer que é como se arranja os bits. Ah! pois comprando. Eu que tu ias comprar a bits eu já ia dizer, ai meu Deus do céu, que homem vai dar aí. Vai começar a encher a malta de, de alertas. Um cheer. É um cheer no sound alert. Pois é, isso. Então vá, meus amores. Ó, uh... oh, Zamarinha, quando tu disseste comprando, eu pensei que tu estavas a falar no gerúndio para ti. De genre, comprando, tu estavas comprando. Esquece. Meus amores, eu amanhã vou tentar cá vir. Não vou prometer amanhã, porque amanhã eu tenho muita coisa para fazer. E eu provavelmente vou ficar de rastos. Eu tenho que me levantar cá ainda cedo para limpar a casa. Uh, tudo bem, que eu, a, a família só vem ao meio-dia, portanto tenho tempo. Mas eu tenho que ir sair e tenho que fazer coisas, portanto. Yeah. Eu não sei se amanhã vou aparecer cá. Se não, apareço domingo, está bem? Então vá, meus amores, fiquem bem, durmam, descansem, uh, vou só dar um oi ao, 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 ao pastor e, e é isso. Se não vos vir amanhã, domingo. Uh, devo cá estar, ou vamos jogar LOL, ou vamos jogar um Tecno, ou outra coisa qualquer. Está bem? Vá, meus amores, fiquem bem. O uh, a Menina tem visitas uh, que <laughs> não É só família mesmo, é só a família de sempre uh, que vem cá a casa. E é isso. Malta, espero que vocês estejam em... e diverto no. Ah, vai ser, vai ser partido com o carrinho Eu vou-vos mandar para. Vejam lá se, se o rei está a ir. Eu acho que sim. Acho que apareceu. Vou lá só dar um oi, então vá. Beijinhos, meus amores, beijos amanhã. Até amanhã.